Paz de Deus com todos, sejam bem-vindos a mais uma live aqui no Instagram CCBN Oficial. Se tiver alguém que queira participar tocando, cantando, ou contando algum testemunho, é só solicitar aí. Deixa eu ver se alguém aqui já pediu, tem dois que clicou. Oi, vai participar. Curso. Enquanto ninguém entra, eu vou tocar mais um hino aqui para vocês, então. Tá bom? Opa, entrou alguém. Paz de Deus, meu irmão. Opa, tá carregando aqui. Paz de Deus, aqui é o irmão Manuel de Muritiba. Bem. Tudo bem? Muito vejo a live do irmão aí, eu sinto comunhão, sinto alegria. Louvado seja Deus. Deus te abençoe, por irmão estar presente conosco. É, sempre vejo, irmão, as palavras que o irmão fala, guiado, que a gente sente aqui. Continue Louvado seja Deus. sempre assim, com essa comunhão, com essa alegria, né? A gente tem que ter E para Deus, servir a Deus, né? o Nesses dias intuito tão difíceis. nosso é servir a Deus na terra, né, irmão? Que o Senhor separou nós para servir a Ele na terra. O Senhor nos escolheu, né? E a gente está pronto para servir a Ele, devido à dificuldade, à adversidade da vida, né? É a temporada, o vento está vindo no meio do caminho, mas o Senhor está guardando os seus. Em tudo a gente tem que dar glória a Deus, né? Por mais que os tempos sejam difíceis, né? Mas a gente tem que ser fiel no pouco, né? Porque agora tá tudo pouco, né? Ser fiel no pouco para que no muito Deus nos coloque. Irmão, consegue me ouvir bem? É verdade mesmo. E assim, o irmão, quando acabar a pandemia, o irmão vem visitar nós aqui na Bahia, aqui perto de Cruz das Almas. Cruz das Almas. Isso, a gente fica localizado em Mangabeira, junto de Mangabeira, Muritiba. É norte. É Nordeste, né? Então, mas Nordeste. é norte da Bahia? É da Bahia. Norte da Bahia, fica perto de Cachoeira. Se preparando, nós vamos sim, irmão. Vamos aí. Não E o tá, irmão é da viu? onde? Eu sou de São Paulo, irmão. Não dá pra gente ver o irmão consegue me ver? Eu tô vendo sim, o irmão. É. Tô conseguindo Então, aqui. a imagem do irmão fica rodando assim, não aparece o irmão. Eu não Ah, sei por quê. entendi. Entendi. Pode ser que é assim a internet, né? E muita vez a internet dá um bloqueio. Ah, sim, o Mas. pessoal tá aqui. O irmão só tá. A Irmandade tá falando que só tá o áudio do irmão. É, não Ah, consegue só tá ver, tendo áudio, né? né, a Então o irmão não tá imagem. me vendo, no caso, Isso, não é isso? não, isso, eu não tô vendo, irmão. O irmão quer tentar sair e entrar novamente? É, Pode ser que. eu aceito. No caso, eu vou Pode ser que sair. fazendo esse teste, aí ele dê certo. Já aconteceu isso. Tá certo. Peraí. Pode ser? Tá bom. Pode. Tá. É isso aí, irmãos. A internet dá uma oscilação mesmo. Tem live que acontece isso aí. Só tava o áudio do irmão, né? Vocês conseguem me ver, ouvir bem? Vamos ver. Vamos fazer outro teste aqui para ver se a gente consegue. Amém, a saudação, Deus abençoe a todos que estão entrando agora. Enquanto está carregando, deixa eu ver aqui, tem um irmão que está solicitando para entrar e ele estava com dificuldade na imagem, né? É, creio que agora vai dar certo. Ah, se o meu está normal, beleza. Alguém quiser entrar, cabe mais gente para entrar e participar dessa live, contar testemunho.
tocar, cantar, né? Falar das coisas de Deus, falar de conteúdos bíblicos também. Nós estamos nessa liberdade, como eu escrevi aqui na live. Deus seja louvado. Irmãos, eu vou então, para não ficar um tempo vago aí. A irmã Pri, ela já deitou já, ela se cansou bastante, né? Mas nós vamos marcar uma live com ela também. Aí tem que ser na parte mais cedo, a minha esposa, daí ela vai participar. Eu vou começar, vou começar não, porque eu já toquei o hino, né? Eu vou 278. E eu comecei a live mais tarde, por quê? Porque eu cheguei do serviço, né, há pouco tempo, então por conta disso que eu não abri a live antes. Mas vamos louvar a Deus. Hino 93, estão pedindo? E agora me consegue me ver? Ah, agora eu consigo ver sim. Agora aparece. Ah, tá bem. Eu vou tocar um verso de um hino que pediram aqui, no 93. A gente Pode volta. cantar, irmão. Cantar não, tocar. Tá? Tocar sim. É. Pode tocar o hino sim. O irmão é músico, toca violão. Não, eu sou porteiro e atendo na palavra. Eu sou auxiliar do cooperador daqui de Ah, Curitiba. sim. Ah, Eu então. atendo no atendimento, ajudo no atendimento. Nossa, que glória, irmão. Auxiliar do cooperador seria praticamente um cooperador, né? O segundo cooperador, né? É, a gente ajuda nessa parte, né? Ajuda no atendimento, sempre uma vez no dia de terça, sempre estou ajudando no atendimento. Ah, sim. Com a Eu ajuda fiquei de Deus. sabendo que na Bahia voltou os cultos presenciais. Votamos porque assim, aqui está menos caso, né? Mas como a congregação ela é uma só, ela é padrão, mas como aqui foi liberado aqui na Bahia, aqui a gente votamos culto, uma hora de relógio, toda precauções, né? Mas a gente está sempre seguindo, né, a rescisão da congregação, Tem que seguir o né, protocolo, o né? distanciamento, Isso. hein? Aí o que acontece? Aí a gente está seguindo todo, não temos assim, vamos supor, 80 membros, aí só vai congregar 26 pessoas, entendeu? Tem a Sei, sei. temperatura, como sempre a congregação já ordenou desde o Brás, É igual aqui entendeu? em São Paulo, né? 30% da Irmandade só está congregando, né? Aliás, está não. É. Por enquanto não está congregando, né? Mas quando Isso. estávamos, era 30%. E assim, nós acreditamos assim, porque as precauções que a congregação deu, não tem como a pessoa pegar vírus. Não, Porque a não. distância, distanciamento, né? A gente lá dentro permanece de máscara o tempo todo, não Isso. ficamos juntos. Então, graças a Deus, a congregação aqui na Bahia dá para ir devagarzinho. Entendeu? É. Sei que o leito tá cheio aí, mas com a precaução que nós tá tendo, né? E se preocupando com a Irmandade, né? Até porque é poucos minutos, né? Uma hora só de culto, né? É uma hora, porque aqui assim tá começando às 6h30 e termina às 7h30, em ponto. Porque o E lockdown até 8 horas, aí às 7h30 a Irmandade tá livre, que é perto, todo mundo vai para suas casas e lockdown até 8, né? Escreveram aqui que no Maranhão também foi liberado os cultos. Olha que beleza, né? Louvado seja Deus. Aí na Bahia tá sendo só cordas que tá tocando. É, só corda, não pode ser sopro, não, porque não pode tirar máscara. Ah, Aí só entendi. o violino. Isso, Sei. só o violino, Acordeão. Tem porque acordeão na comum do irmão?
A sanfona? É, porque não entendi. Tem sanfona na comum do irmão? Não, aqui ainda não, não tem sanfona não. Na nossa região aqui ainda não tem sanfonado É porque no Nordeste é o forte, né? Então, É sanfona, né? porque tem alguns irmãos aqui perto do Nordeste aqui, pro vizinho nosso que muita vez toca, né? Como Salvador, outros irmãos assim tocam sanfona, mas é bem pouco. Que penso. O irmão sente de É, mas contar uma obra? eu sinto, irmão, de contar uma obra muito bonita que o senhor fez conosco, entendeu? Oh, É louvado seja assim, Deus. Conta aí que eu nós vou já contar estamos na uma obra, comunhão. é uma obra pequena, que o senhor, quando o senhor me chamou, no meio da minha família, eu fui o único, né? Que assim, o senhor ter me chamado Quanto na tempo já? congregação, hein? Quanto tempo Eu, tem? assim, eu, pela graça e misericórdia de Deus, tenho 15 anos, estou 15 anos. começando, sou novo ainda, Imagina, entendeu? 15 anos já passou por É bastante assim, a primeira vez que eu entrei na congregação, eu era de academia. Minha esposa esperava 6 anos, esposo. E aí, o que acontece? O senhor falou, ela espere mais um pouquinho, que eu vou fazer a obra. O senhor permitiu que ela foi no médico. E quando foi, ela entrou na academia, que a gente não se envolve com o negócio de academia nem nada disso, né? Mas Certo. Deus permitiu entrar na academia. E quando ela me viu, ela falou, levou uma irmã lá, disse, ah, aquele homem vai ser minha esposa. Disse, irmã, tu é doida, tá fora da doutrina. Disse, não, mas o senhor falou comigo que ele vai ser minha esposa. E o senhor permitiu mesmo, o senhor me tirou da academia. E eu entrei na primeira vez na congregação, o senhor falou com minha alma até o dia de hoje. Hoje eu estou servindo a Deus. Aí a congregação aqui em Muritiba estava construindo. Certo. Aí eu visitei a congregação, amei muito a ordem. Eu vi mesmo muita comunhão. Disse muito, falei assim, um lugar muito diferente. Aí no dia que estava construindo, o irmão só lá, trabalhando a semana toda, aí tinha 1.000 tijolos na frente da congregação. Aí eu disse, ah, não vou carregar esses 1.000 tijolos, não vou carregar. Aí a irmã, minha esposa falou assim, que ia ser minha esposa, vai lá, rapaz, ajudar o irmão. Ah, hoje eu não vou, não. Aí peguei a bicicleta e subi. Subi até a esquina. Quando eu subi até a esquina, a criatura usava camiseta ainda. Uma voz falou comigo, volte e carregue meus tijolos. E aí eu cheguei, voltei a bicicleta, ouvi a voz de Deus falando dentro do meu coração, retornei, entrei dentro da congregação e falei, irmão, tijolo, eu disse, ô, irmão, eu estou clamando a Deus. Quem é que vai carregar esse tijolo que vai ter culto hoje? Aí Santo ele disse, Deus. é, Deus preparou, carreguei os 1.000 tijolos e botei dentro da congregação. Eu disse, mais tarde tem mais 1.000. Eu disse, Deus tem misericórdia. Aí entrou o amor de eu, a gente construir, terminar a congregação, a construção. Travou a conexão do irmão. Puxa vida. Meio da obra. Esperar mais uns minutinhos, pode voltar. Santo Deus. Aí, Tá irmão, vem. entendendo? Aí eu entrei na congregação, o irmão falou assim, tem mais 1.000, irmão, para carregar. Aí eu perguntei ao irmão, o irmão trabalha aqui só? Eu disse, ô, irmão, no meio de semana aqui, ao final de semana que chega alguns irmãos, e aqui eu tô só. Então assim, irmão, aí eu comecei a botar o amor de ajudar ele. Eu disse, eu vou te ajudar só de manhã. Pegou Aí essa quando foi missão. à tarde, perguntei, ô, irmão, quem te ajuda à tarde aqui? Ô, irmão, não tem ninguém. Eu disse, poxa, então não vou ficar tarde também. O senhor botou o amor de ficar direto. Aí, quando foi um dia, o senhor mandou a palavra, falou assim: olha, antes de o relógio bater à meia-noite, eu vou fazer uma obra na vida de alguém, vou abrir uma porta. Aí eu já Sim. estava ajudando a congregação, Deus já tinha botado o amor no meu coração. Eu estava começando a ajudar o irmão o dia todo. Aí o senhor permitiu um irmão de Belo Horizonte, falou assim: ó, irmão, traga o currículo. Nunca viu, me viu na vida, testemunhado. Traga o currículo, você vai trabalhar. Aqui, perto de uma firma aqui. Aí eu falei: senhor. E teu servo, eu comecei a ajudar, senti amor, não deixa essa porta abrir. Ele tinha pegado meu documento todo.
Não permita que abra. Comecei a chorar diante de Deus. Deixa eu ajudar a terminar a construção da congregação. Aí o Senhor permitiu, trancou, pela oração que o Senhor me ouviu, trancou. Depois que a gente concluiu, depois de 6 meses que a gente botou a última porta no lado das irmãs, que aí o Senhor permitiu essa mesma porta que eu orei a Deus para Deus cancelar, o Senhor abriu de novo. E Glória a aí vem me Deus. procurando emprego, vem até a mim, abriu para o servo de Deus também, e a congregação está pronta, em nome de Deus está sendo glorificado. Nossa, Então, amém. Santo muita Deus, foi uma obra do comida, amor mesmo, né? do Do irmão. amor, hoje, irmão, o Senhor iniciou isso aí, eu sinto carinho pela obra de trabalhar, prazer, né? Muitas pessoas não sabem o que é prazer. Vale a pena trabalhar na obra de Deus. Não porque. Ah, não por interesse, mas vale a pena. Mas que é o desejo já de dentro, que sai de dentro, não é para fora. Mas vale a pena. Aquele que varre o pó da casa do Senhor, muita vez não dá valor. Muita vez aqueles que estão tá ali trabalhando, faça com amor. Porque assim, o Senhor se agrada, aquele que faz com amor, com carinho, com toda dedicação. O Senhor conhece nossos corações. Então. Aqueles que ainda estão ouvindo até esse áudio aqui, faça com amor nessa obra, que vale a pena servir a Deus. Vale a pena se Santo Deus. dedicar, né? Não só isso, mas como os dons aparecem, o Senhor vai nos recompensando com os dons, né? Coisas materiais vai ficar, mas o que permanece é o amor dentro do nosso coração. Glória a Deus, louvado Entendeu? seja Deus. Aí Nossa, eu fiquei senti contente muito de com conversar ele. com o irmão. Muito tempo eu vejo acompanhando o irmão. Entendeu? O irmão veio assim a sair, mas é uma empresinha que Deus preparou também. Um milagre. Minha vida foi um milagre. Santo Deus, Deus preparou de um bebê a pode sair, de contar uma dela filha a também, sair. irmão. Aqui nós estamos tudo em família, pode contar, porque às vezes tem irmãos que às vezes estão vendo essa live, quer abrir uma porta, e, né, igual o tipo do irmão, e às vezes tem medo. Se o irmão quiser contar como que Deus preparou para o irmão, mas tem prazer de ouvir. Nem seja poucas palavras, né? Aí assim, irmão, Agora eu tava outra. aqui dentro de casa. Travou. Conexão do irmão tá travando, viu? É uma pena eu contar Vai, Deus mais vai uma. permitir que nós vá conversar. Aí, sim, irmão. Aí eu tava em casa, falei com minha esposa. Eu falei, filha, a gente se Deus preparar um carro para nós da manhã, a gente apoia onde? Que a gente não fez garagem, não fez nada. Deus usou um coração de um ímpio e deu esse terreno para nós. E aí, quando ela veio Sim, cair na Deus. real, que foi dar, que é a irmã da minha esposa, aí eu disse, aí ela ficou, dá ou não dá? Ficou nessa daí, dá ou não dá? Aí quando foi um dia, eu subi de manhã cedo, aí o rapaz botava um splinter nesse terreno, que hoje é nosso, e aí ela falou assim, ó, eu acho que eu vou dar meu cunhado esse terreno aqui. Eu disse, aí a criatura falou, dona fulana, a senhora acha, não, desde quando a senhora abriu a boca, porque Deus selou no seu coração, não brinque com Deus, ela se arrepiou toda, ô, vixe, estou me arrepiando, vou ter que dar terreno para ele. Foi no fórum, passou em papel passado, o senhor viu aqui dentro de casa, o senhor tomou o coração da mulher lá e deu o terreno para nós, tem comprar, tem R$ 1. E aí Deus permitiu, foi no Santo Deus. galpão, e hoje o senhor permitiu de botar um comércio para nós mesmo. Até o Olha. comércio o senhor permitiu. Então, assim, como é que Deus faz, irmão? Deus criou um caminho tão lindo. Dormir na congregação também para ter a nossa casa. Dormir na congregação, pensava que dormia uma semana. Nossa irmã, quando eu fui novo de casado, a gente, minha esposa, casou, foi uma bênção. Aí muitas vezes a pessoa não aguenta a prova, não aguenta a adversidade, larga o Senhor, por causa de pouca coisa, mas não sabe que Deus permite para ver aonde vai a nossa fé, a nossa confiança para com Ele, que a gente está com a nossa fé ligada com Ele. E aí o Senhor permitiu, eu morei na minha sogra, fui morar com minha sogra, me batizei escondido, minha família foi contra meu batismo, foi atrás do ancião, todo mundo se revoltou. E aí no dia do meu batismo, vou me batizar escondido. E me batizei escondido. Aí assim, Deus permitiu de me tirar rapidamente de lá, que o pessoal era de outro lugar.
né? Como a gente tá falando. Aham. Aí o que acontece? Fui morar com minha sogra, ganhei um genro, não só um genro, um filho. Aí Deus permitiu, e aí a gente foi morando, depois Deus permitiu a prova. Deus permitiu a prova. Aí daqui a pouco o Senhor permitiu, e disse se não tinha para onde ir, minha sogra me botou para fora, o Espírito tomou minha sogra, me botou para fora, não tinha para onde ir, para onde é que eu vou, Senhor? E agora? Minha família foi contra meu casamento, meu batismo, e agora, o que é que eu vou fazer? Aí fui até um ancião, assim, ó, irmão, na igreja não pode, não tem quarto, aí não é conveniente. Aí ele ficou na comunhão, não tinha recurso nenhum, minha esposa começou a chorar, ficou muito assim, apavorada com aquela situação, novo de casado, novo de batizado, que eu permiti, o Senhor testou. Entendeu? Aí o que foi que aconteceu? Eu disse, ó, irmão, Deus tocou em mim, o irmão dorme na igreja mesmo. Dormi em cima do púlpito 8 meses, dentro Santo da Deus, igreja, melhor lugar ficava da dentro da igreja. semana, se eu permitiu. Quando acabava o culto, a administração lá chegava, era 11 horas da noite, eu ia dormir, eu disse que chorava de dia a noite, Senhor, tu sabe porque tu tá passando, eu tô permitindo isso. Quando foi um dia, eu Santo Deus. falei, servo de Deus, tô passando mal, dia de culto, ô, irmão, mas hoje é dia de culto, o que é que eu vou fazer? O irmão não pode botar o colchão hoje no dia de culto. Não, irmão, vou fazer o seguinte, eu vou botar as irmãs no lado do banheiro do irmão, vou controlando, o irmão fica lá no banheiro da irmã. Aí o irmão vai ficar lá, bota o colchão lá no banheiro da irmã, que eu vou controlando o irmão com o irmão aqui até lá que o ministério chegar, eu explico. Eu disse, tá bom. Eu com todo frio, uma febre, isso aí já tem uns quase 10 anos. Aí daqui a pouco minha esposa veio do trabalho, trabalhava à noite, começou a chorar, viu, porque nós está passando por isso. Eu disse, é isso mesmo, Deus é bom. A gente ficou. É isso mesmo, Deus é bom. Vamos. Aí eu falava para ela, para acalmar ela, mas eu já estava preparando meu coração. Deus é bom, fique em paz. É isso mesmo. Ela começou a chorar. Entrar em desespero, mas fique em paz, que Deus é bom. Aí o que acontece? Depois de 8 meses, o Senhor deu na nossa casa. O Senhor preparou, fiquei 8 meses na igreja. E o Senhor preparou a nossa casa e a gente está dentro da nossa casa. Então aqui a gente Nossa, está dando glória a glória a Deus. Deus. Muitas vezes as pessoas passam por dificuldade, por adversidade, muitas vezes sai da graça, muitas vezes reclama com o Senhor, mas muitas vezes não. O Senhor permite, o Senhor, aquele que ele ama, ele prova. Porque ele ama. É por isso que o Senhor permite a prova conosco. Então é assim. A diversidade da vida, muita gente está passando por dificuldade, se desespera, né? Acha que o Senhor não está na vida dele, né? Mas está fazendo errado, porque o Senhor está. O Senhor permite sair para o nome dele ser glorificado. Glória a Tudo tem Deus. um começo e tudo tem um fim. Todo discípulo no final do lá no passado sofreu. E todos Deus deu vitória para ele. E nós daqui também, a mesma coisa. Aquele que permanecer fiel, né, na obediência, mesmo com a dificuldade, Deus vai dar vitória para ele. Né, Louvado irmão? seja Deus. Sabe as palavras, É isso verdade mesmo. mesmo. A gente não entende o trabalhar de Deus. Muitas das vezes a gente reclama, né? A gente tem pressa, Reclamamos, sim. Tem vez que a mas gente reclama. E não sabendo que Deus está fazendo o melhor para nós. O verdade, próprio Deus verdade. está fazendo o melhor. Deus trabalha a Né? nosso favor, né? A favor de todo mundo que é fiel, né? Fiel a Deus e justo, Deus trabalha a nosso favor. Então a gente tem que entender o tempo de Deus. Quando a gente entende o tempo de Deus, a gente não sofre, né? Às vezes a gente sofre por causa da pressa. A gente quer pôr a mão, a gente estraga. Mas quando a gente entende o tempo de Deus, a gente chega na hora certinha. E é só alegria, né? Que nem o irmão contou aí, santo Deus. É verdade, é A verdade. família, o irmão falou alguma coisa da sogra do irmão. A sogra do irmão é crente também? A minha esposa é. A sogra. A minha esposa, meu filho, né? Eu tinha uma enteada que aqui, assim, sofri muito, mas sofri com paciência, esperei no Senhor. Eu esperei no Senhor. O Senhor disse, fique em paz,
e na hora certa eu vou fazer a obra. Passamos muita dificuldade, muito adversário ter se levantado, mas quando eu ia chorando para a congregação, o Senhor disse: aguenta só mais um pouco, Só que eu mais estou um pouquinho. fazendo a obra. Aguenta É só um pouquinho. E aí, esse passando a pouco que Deus adversidade, faz a diferença. passando por tudo, por luta, até eu explicar o irmão, aqui o irmão chora. Aí o que foi que aconteceu? O Senhor permitiu ela ir para São Paulo. Hoje ela está em São Paulo aí, né? E eu orei a Deus, eu disse: Senhor, põe uma pessoa boa na vida dela. E o Senhor botou uma pessoa ótima na vida dela e está lá vivendo a vida dela em paz, na presença de Glória a Deus. Deus. Então, Santo estamos Deus. contentes. Estou conversando com o irmão aqui, estou me arrepiando todo. Estou me arrepiando todinho. É que, como está escrito, né, onde tem dois ou três reunidos em nome do Senhor Jesus, né, o Espírito Santo de Deus se faz presente, né? Então, nós estamos aqui nas santas Amém. conversações. Eu também senti muito Amém. Deus entre Amém. nós. Amém. Louvado seja Deus. Irmão, tem filhos? Não, né? Eu tenho um irmão, um filho, hoje ele tem 14 anos, né? E eu vou contar só essa obrazinha, muitas vezes estou contando obra demais, né? E tirando o tempo. Eu vou Não, irmão, contar só essa imagina. obra. Eu entendo assim, tudo que Essa obra acontece é por pequenininha. Deus. Minha esposa ficou gestante. Ela, o que acontece? Ficou gestante. Aí no dia que ela foi fazer exame de toque, eu fui junto com ela na médica. A médica: pode desarrumar a sacola que você vai ter lá para a semana, como se fosse hoje. Não, pode desarrumar a sacola, você vai ter para a semana. A gente ficou em paz. A gente ficou em paz. Ela veio e é filho. Então vou desarrumar a sacola. A médica disse: lá para a semana, eu vou ver se eu tenho cesárea. Aí a hora que eu estou correndo atrás para ter cesárea. Seja feita a vontade de Deus, que Deus fazer, tá bom. Glória a Aí o Deus. que foi que aconteceu? Voltamos para casa, ela desarrumou a sacola. Quando nós foi dormir, o Senhor me deu uma revelação. Eu chegava, pegava um fruto grande, descendo para o hospital, um fruto, nunca vi uma acerola tão grande na minha vida. Aí eu Glória a arrancava Deus. o fruto. Aí minha esposa chegava na frente do INSS e se feria um pouco, descia o sangue dela, que ela ia entrar no INSS, porque ela estava empregada. Aí eu disse: isso aí foi de madrugada. Deus levantou meu cunhado, que não é crente, que a gente mora um pouquinho distante. O Senhor acordou ele 3 e pouca da manhã, 2 e pouco, o Senhor Rapaz, levantou ele da cama. Ele só chega aqui 10 horas ou 9 horas da manhã, e olha lá se ele vem aqui. O Senhor fez ela acordar de madrugada, praticamente. Ele chegou aqui na minha porta 3 e pouca da manhã para 4 horas. Ainda estava tudo escuro. E aí começou a me gritar: Manuel, eu disse, oxe, uma hora dessa, que ousadia é essa? Não é que eu for olhar numa greta, num buraquinho. Era meu cunhado, não é crente, criatura. O Senhor levantou da cama. Aí na que demorou um pouquinho, minha esposa começou a sentir dor. Depois, quando ele chegou, e o Senhor sabia que não tinha ninguém para olhar minha esposa, não, que ela estava sentindo dor de parto. Aí ele ficou no lugar, segurando ela, aguentando ela, enquanto eu corria para achar um carro. E aí Santo corri Deus. em um, corri em outro, corri. Rapaz, chega, eu tô me arrepiando todo dessa obra. Que eu Glória a tá me Deus. dando de contar essa obra aí. Aí o que Aleluia. foi que aconteceu? Deus permitiu ele, a gente foi para o hospital. Quando cheguei no hospital, o Senhor falou dentro do meu coração: filho, peça para você assistir o parto. Aí eu ouvi uma voz falando comigo, eu senti a presença de Deus. Glória. Aí eu fui até o doutor: doutor, posso atingir o par? Ele olhou para mim e disse: não pode não, só particular. Aí eu fiquei: mas Deus me cobrou. O Senhor me cobrou e falou comigo dentro do meu coração, eu fiquei em paz. Aí depois demorou uns 10 minutos, o Senhor me visitou de novo, uma voz falou: peça de novo. Uma voz falou comigo: peça de novo. Aí eu fui pedindo, que não sabia que tinha mudança, que ia ser um médico que estava mudando de plantão para outro. Santo Aí eu Deus. falei: doutor, posso assistir o parto? Ele disse, olhou assim: ó, mãe, não pode, mas eu vou lhe liberar. Hoje que está tudo liberado, né? Hoje que está tudo liberado. O que o Senhor fez? Aí o Senhor permitiu, a bolsa dela pôcou, fui chamar ele. A enfermeira não queria me dar roupa para me vestir. Deus permitiu, outra enfermeira me deu a roupa. É a hora que a minha esposa estava precisando de mais ajuda. O Senhor permitiu de eu entrar na sala do parto, ver a criança nascer. Minha criança nasceu morta.
praticamente. E minha esposa começou a entrar em desespero, começou a chorar. Disse: Fia, o nosso filho nasceu morto. Santo E eu Deus. falei assim para ela: Fia, fique em paz, porque o Senhor mandou a palavra que ia me dar um filho. E Glória a eu Deus. creio na palavra. E as criaturas tudo me olhando, vamos crer que Deus tudo pode. Os médicos correu, deixou minha esposa jorrando sangue lá, correu tudo para a incubadeira, tentando coisar o menino nasceu, o rosto parecendo preto igual o carvão, e o corpo parecendo branquinho, o menino não chorava. Eu disse: Senhor, o Senhor me deu um filho, Senhor. Eu sei que o Senhor não vai deixar essa criança morrer. E aí o médico tentou, ainda ele chorou um pouco. Aí ele Glória a Deus. foi tentar costurar minha esposa lá, botou na enfermaria. Aí quando botou na enfermaria, minha esposa estava tudo lacrada. Ela disse que de madrugada veio um pássaro. Não sei como esse pássaro entrou dentro da enfermaria, tudo fechado, tudo lacrado para não entrar vento, cada criança. O passarinho pousou de junto do menino, de junto da cama do hospital e começou a cantar de junto do menino. Cantou, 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 cantou. E depois o passarinho, ela disse que sumiu. Não sei onde o passarinho, não tinha vaga nenhuma para o passarinho entrar. Tudo de Glória a forro, Deus. tudo lacrado. E o passarinho cantou de junto do menino, dando vida pro menino, que foi o anjo de Deus, se for uma forma de passarinho. Cantou de junto da criança, pousou de junto da minha esposa, de junto da criança, e começou a cantar, cantar, Eita cantar, cantou. glória. Foi o passarinho do oito. E meu menino hoje tá, graças a Deus, tá vivo, não sente nada, nenhuma dor de cabeça, quando sente é Santo normal, Deus. mas graças a Deus saudável, o nome de Deus tá sendo glorificado. Super Amém, exaltado, glória a Senhor. Deus. Né, irmão? E aqui a gente está dando graças a Deus. Tenho visto muito milagre, né? O fraquinho que a gente é, te arrastando, né? Muitas vezes parece as coisas para tirar nossa fé, mas eu lembro das obras que o Senhor fez comigo mesmo. Não lembro nem das obras dos outros. Das obras minhas mesmo, que o Senhor sempre fez comigo, me alegra minha alma. Eu fico contente. Fico Santo contente. Deus, não, Deus é contigo mesmo, hein? Olha isso. Amém, irmão, amém. Eu sou Né? feliz, eu fico feliz assim, eu disse, Senhor, quando chega o dia da congregação, fica alegre, contente de ir, porque a gente ficou muito tempo fechado, agora o Senhor permitiu de a gente abrir, é uma alegria, né, irmão? Louvado seja Deus. É isso mesmo. O povo da Bahia são bem animados, né? Eu trabalho com dois. É, a Tem dois gente toda aqui, Bahia. irmão, o povo da Bahia, do irmão chegar aqui na congregação, aqui na Bahia, o povo gosta de servir a Deus aqui. Agora é a terra da idolatria. É Muita esse ali. idolatria aqui nesse lugar. Mas o povo é fervoroso. A gente tem um ministério abençoado, né? É um pai abaixo de Deus, nosso ministério, né? Sempre está nos ajudando, sempre está nos aconselhando. Né? E a gente vai se vindo a Deus devagarzinho, né? Muitas vezes a gente erra nenhuma vez, disse aí o servo de Deus já vem, nos corrige, ó irmão, faça assim dessa maneira, faça dessa maneira, e a gente vai aprendendo, Amor, né? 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 E a gente vai aprendendo com mais indôneos, mais indôneos a gente vai aprendendo mais, mas diz o tá dentro das escrituras sagradas, né? Aprendei com mais os indôneos, aqueles que estão tá indôneos na fé, né? Então, aqui a gente está aqui para aprender. Cada dia a gente vai aprendendo com o Senhor Deus. Devagarzinho, e o nome de Deus é glorificado. Glória a Deus. Tô feliz de conversar com o irmão. Nunca entrei em live. Foi a primeira vez. Foi a primeira vez de eu entrar em uma live. Santo Deus, glória a Deus. Senti muita comunhão com o irmão, né? A gente, Amém, eu também. toda vez que eu abro uma live aqui, eu não sei como que ela termina. Eu sempre falo isso aí, né? Eu sempre peço a Deus guia e direção para a gente não sair fora em nada, né? Porque Nada, nada. é uma coisa que a gente sair fora, assim, da doutrina, a gente já sofre, né? Então a gente faz de tudo. Então eu sempre abro a live com hinos, né? Com hinos. Aí eu converso um pouco, saúdo a Irmandade. Aí eu pergunto quem quer entrar, contar obra, tocar, cantar. E graças a Deus, Deus tem feito muita obra, assim, através da. Assim, de live, assim, né? A gente tem conhecido bastante irmãos, ouvido bastante milagres, né? Esses dias, não sei se o irmão acompanhou, teve uma live que foi. Ela terminou quase 2 horas da manhã. Meu Deus do céu, louvado seja Deus, amém. Então, entrou duas, era meia-noite, quase meia-noite e meia, mais ou menos, entrou duas irmãs, duas jovens, né?
Aí eu vi que na janela dela tava tipo sol, né? Tava É. sol. Aí eu falei, nossa, mas tá muito claro ali para ser luz, né? Não é tão forte assim. Aí depois ela pegou e falou, ah, irmão, aqui é meio-dia e pouco. Eu falei, ah, peraí, é uma lá do Japão. Meu Ela lá do Japão, Deus, aqui era meio, quase meia-noite e meia, lá era meio-dia e meio. Ela Meu cantou aí pra Deus, gente em japonês, foi uma glória. Inclusive, essa live do Japão, ela tá salva aqui no Instagram. Depois eu coloquei um trecho de um vídeo que ela cantou, né? Nossa, eu fiquei muito feliz. Falei, meu Deus do céu, chegou lá no Japão, né? E ela é. cantou violão, ukulele, ficou muito bom. É verdade, irmão. É maravilhoso demais. Essa grata é inexplicável. É inexplicável. Não tem nenhuma que encoste nela. Porque é uma obra muito diferenciada e assim, nós cumprimos mesmo as escrituras sagradas. Nós andamos dentro das escrituras, andamos dentro da doutrina. Muito bonita essa obra. Essa obra muito pouco entende. Muito, tem muito a ver que muito vem para o nosso meio, mas não compreende. Na mente, muita vez espiritual não é aberta, muita vez é fechada. Aí, muita vez, tem gente que não tem paciência. Uma hora da gente orando, Deus vai abrir a mente dele, né? É Por verdade isso que mesmo. tem muitos que ainda vêm por emoção e não entendeu a obra. Aí, muita vez sai, depois que, quando perde, ele vem captar o que ele perdeu. É, Então, a não gente, tem aquele que isso. está vindo nessa live aí, tem que dar valor. Porque é preciosa essa graça. A riqueza da terra não existe nessa graça, porque é valiosa essa graça. Essa é a maior riqueza nossa. Nós sentir a presença de Deus é uma alegria tão grande, né? Ah, é É, muito muita vez bom. a gente está provado. Sempre fiquei provado aqui. Eu disse, Senhor, quando foi um dia, faltou pão aqui dentro da minha casa. Glória a Faltou Deus. pão, aí comecei a chorar aqui em cima do meu sofá. Meu menino, 2 anos de idade para 3 anos de idade, ele falou assim: Papai, não chora não, Deus é bom. Deus é bom, papai, fique em paz, Deus é bom. Aí eu comecei a chorar, minhas lágrimas começaram a descer. Mas eu tenho visto a mão de Deus, o Senhor nunca tem deixado a gente nem confundido, nem envergonhado. Sempre o Glória a Senhor Deus. tem aparecido conosco. Sempre. Tava o irmão passando na BR, nesse dia estava aprovado. Eu tava ganhando R$ 20 ajudando outro irmão. Aí eu disse, Senhor, minha esposa falou assim, filho, tá faltando a carne. Só tem só o feijão e o arroz. E aí, mas as outras coisas não tem, só Deus proverá. Aí eu fui triste pro trabalho. Quando eu cheguei no trabalho, Deus permitiu que o irmão na BR, um empresário, entrasse dentro da nossa cidade. O Senhor entre dentro de Muritiba. E aí ele foi, entrou. Naquele ele entrou num comércio de um irmão que eu estava ajudando lá. Aí ele ficou sentado. Na hora, 5 horas, na hora que eu fui pegar o serviço, na hora que eu entrei, o senhor falou, eis aí o meu servo. Pegue de importância o meu servo. Glória a E Deus. aí, na hora que ele estava, irmão, bendito senhor, eu estou alegre com essa obra, até hoje eu guardo. Glória a Deus. Aí, daqui a pouco, ele olhou assim para mim e falou assim, irmão, o senhor me cobrou para te dar uma importância. Eu ganhava R$ 20. Aí o senhor me. Aí ele, irmão, aqui que Deus preparou, me deu uma onça. Uma onça, irmão, fala R$ 50. Aí É. daqui a pouco ele me deu, irmão, que Deus preparou aqui. Aí eu fiquei tão feliz. Aí daqui a pouco o senhor falou do coração dele: não é essa quantia que eu mandei dar ele, dê a outra. Aí o Santo senhor Deus. falou com ele: disse, irmão, meu coração tá ardendo, eu tenho que te dar outra parte. O senhor te pediu para dar 100, não foi 50. Aí o senhor aqui, o senhor preparou e o nome de Deus está sendo Glória a glorificado. O senhor Deus. supriu a nossa necessidade. Cinco Assim, vezes irmão. mais do que o que você estava trabalhando. É verdade. Aí assim, hoje o senhor preparou um comérciozinho para nós, né? O senhor abriu uma porta de emprego. O senhor abriu, eu trabalhei numa empresa, aí eu botar meu comércio. Aí hoje, agora a gente tem um comérciozinho nosso e minha esposa trabalha junto. Travou. Aí é bastante quente aí, né, irmão?
Hein? Assim, aí o senhor preparou o nosso comérciozinho, né? A gente foi ajudar o irmão, e ele era dono do açaí, que ele tem pizzaria. Aí, ô irmão, me ajuda a gente sair do aluguel. Eu entendi um pouco de pedreiro. Ele, tá bom, irmão, vou te dar uma ajuda. Aí a gente foi dar uma ajuda, disse que ia lançar o pão sobre as águas e mais tarde não achará, né? Aí a gente saiu até, ô irmão, massa, pinta, disse, nós vamos tentar. O dom caiu na hora, a gente marcou, deixou a casa do irmão linda. Aí o irmão chorou de junto de mim, é, irmão, nem meus irmãos fez o que tu fez. Então, eu vou passar a linha do açaí para você. Eu já tinha um ponto, mas não tinha o que botava. E o senhor foi e preparou para eu ser o fabricante do açaí. Hoje eu fabrico açaí. Rapaz, Aí o meu senhor me Deus deu esse do céu. presente. Aí o senhor criou esse caminho tão maravilhoso. Então, eu estou dando glória a Deus, minha esposa também, a gente dizendo que Deus é bom. E aí, o senhor preparou uma rede para nós, né? E a gente está vivendo a nossa vida, o nome de Deus é glorificado. Tinha entrado na empresa, saí pouco tempo agora. Agora estou aplicando agora no meu comércio, o nome de Deus está sendo glorificado. Glória a Deus. Deus não abriu uma porta, foi um É assim mesmo, portão, né, né? irmão? É assim que o senhor abençoa. Não, dá para Deus abrir um portão na vida do irmão. E muito feliz, às Abriu vezes, portão. do tem quanto tempo tem que o irmão tem o comércio? Um ano, vai estar caminhando para um ano e meio. Um ano e Um ano meio. e meio. E o senhor mandou a palavra e falou assim: aonde tu colocar a mão, eu colocarei a minha. O que tu fazer, eu sou contigo. O senhor prometeu pela palavra. Não se preocupe. Quando eu ia arrumar a mala para ir embora, que eu achei uma oportunidade para ir para São Paulo, quando não tinha nada, aí eu disse, minha cunhada, e ela é gerente de São Paulo, falou assim, vem te embora, rapaz, você não está achando nada aí. A gente aluga a casa aí, vem te embora, que eu pago a passagem de avião e eu vou conversar. Ela é gerente lá em São Paulo. E eu arranjo trabalho para você e para sua esposa. Bom, mas a gente tem que buscar de Deus para a gente sair da cidade, né, irmão? É Aí eu verdade. fui buscar a palavra, falei com o irmão, não ouviu de crente. Falei, irmão, acho que eu vou embora, não tô achando nada. Antes de eu sair, antes de tudo isso aí que tá acontecendo. Aí eu vou embora. Aí quando eu entrei na congregação, tinha um irmão de São Paulo visitando nós aqui. Aí a gente tava visitando. Aí a gente tava visitando, na hora que eu fui, entrei na congregação já triste. O senhor mandou a palavra e falou assim, olha, tem alguém aqui que está pensando de ir embora. Mas te diz o senhor, desarrume a tua mala. A obra que eu tenho que fazer é aqui. A porta que tenho que abrir é aqui. Não Glória a vai para onde Deus. eu te não te mandei. Eu fique em paz. O irmão novinho de crente, o irmão, que é isso? E olhava para mim, começou a chorar. Eu disse, irmão, que é isso? Tu vem conversando no caminhão comigo. Parecia que o irmão estava conosco. O irmão de fora, de longe. E o irmão hoje ele está firme, o nome de Deus é glorificado. Deus permitiu de não sair da cidade e deu essa intercessão para nós. Então, assim, irmão, Deus é bom. É por isso que nós temos que suportar, sofrer, mas o nome de Deus vai ser glorificado. Uma hora o Senhor vai dar um basta. Quem está ouvindo essa live, muitas vezes passa por dificuldade, é novo de casado, muitas vezes tem desentendimento. Mas tenha paciência, que Deus vai chegar na hora certa. E um tem que compreender o outro, né? E muitas vezes um não cede, o outro tem que ceder para a bênção entrar. A união, para a união, para ter união, para a bênção entrar dentro de casa, tem que ter os dois na mesma comunhão, na mesma união. Tá certo. É verdade. Fiquei feliz de conversar com o irmão. Sempre acompanhava o irmão nas lives aí. O irmão, os conselhos que o irmão dava dentro da escritura, buscando as palavras, né, para a pessoa responder. Isso é muito bom que o irmão está fazendo. Isso é um dom de Deus. Eu achava que o irmão era até de ministério de palavra. Tem um jeito manso. Não, o público eu tenho, quer ver? Já tem até a tribuna aí guardada. Já tem até a tribuna, que coisa linda.
viu Nunca aqui? atribui. Eu Irmão, não tenho. é só tribuna, não. Lá na frente, Deus sabe até de tudo. É, então, mas o meu dom é da música, né? Eu sou músico, toco sax, para ver, né, meus vídeos aí. Então, a minha parte é essa aí. Aí, agora nessa pandemia aí, Deus deu a graça de, através aqui do Instagram, né, o canal no YouTube, a gente conhecer bastante servos de Deus, né? Então, tem sido, o caminho que Deus criou, né, para a gente, se unir e falar das coisas de Deus. Tá. Pronto, Matheus. Matheus, por favor. Estou conversando com o irmão aqui. Sim, irmão. Bom, eu vou deixar o irmão tranquilo aí. Eu vou ver se mais alguém queira entrar aqui também, contar um testemunho, tá bom? Tá bem, Deus irmão. abençoe. Eu gostei muito de conversar com o irmão, né? A gente está assim, a gente está alegre, contente, porque assim, hoje, irmão, o pessoal está perdendo a essência da fé. A paciência, muito padeceu por causa da pandemia, mas aqueles que estão ouvindo essa live, permaneça firme, né? Que o Senhor, ele sempre é Deus, por permissão de Deus, essa enfermidade. Muitos vai testar muita gente, ainda não parou. Muita temporada difícil ainda vai vir ainda. Tempestade muito difícil, mas que fique firme. Né, que está ouvindo essa live, porque esse que vai permanecer firme, esse que o Senhor vai dar a coroa da vida eterna. Porque no tempo de Moisés, o Senhor mandou Moisés lá tirar o povo do Egito. Mas só quem foi que entrou no meio de uma multidão tão grande? O povo se rebeliou, o povo adorou até estátua de ouro, né, irmão? É, cabrito. O Senhor falou, Moisés, desce que o povo está se corrompendo. E Moisés desceu. E quando nem Moisés entrou na terra prometida, quem entrou só foi Josué e Caleb. Só foi Verdade, hein? dois, de uma multidão tão grande. Então, permanece firme, né, devido o que seja, mas que todos fiquem firmes, porque Deus é Deus. Ele nunca perde batalha e ele não deixa os seus padecer, né? Então, a gente tem que confiar e depositar confiança nele, né? Então assim, a gente fica contente com isso aí. Eu também estou contente de entrar numa live, numa comunhão, né? Estamos Isso aí. felizes. Estou contente. Também ficando É bastante isso mesmo. contente com a presença do irmão. Agora nós temos mais um irmão aqui na live aqui. É Marquinhos. Marquinhos. Paz de Deus, irmão. Amém, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Já tá bom. O irmão é da onde? Eu sou de Barra do Turvo, no interior de São Paulo, no Vale do Ribeira. Ah! Divisa com Curitiba. O irmão já entrou na live com a gente? Já entrei umas par de vezes, só que só ouvindo. Ah, tá. Participando é a primeira vez. Isso. Ouviu aí os testemunhos da Bahia? Então, tava ouvindo, hein? Que maravilha, Para fortalecer a nossa fé, né? hein? Verdade, mano. Glória a Deus. É. Se não ia dormir agora, você fica até de madrugada. Lá no mamão aí, Manel, você sai. Viu? O irmão quer tocar um hino pra gente, hein? Então, eu entrei e vou tocar um hino só pros irmãos aí. Já não vou tomar muito tempo, não. Só tocar um hino pros irmãos, tá? Tá bom, Hino então. dos. Mas tem prazer. Tá. Um, dois, um. Um, dois, um? Tá bom. Dois, dois, um. Dois, dois, um. Tá bom. Isso. Pode tocar. Amém. Thank you.
Deus vivo. Bonito, irmão, Santo tem Deus. talento. Faz Deus quanto tempo que o irmão abençoe, porque o toca? irmão tem um talento muito bonito. Irmão, eu iniciei no ano de 2001 tocando clarinete. Clarineta em si bemol. Toquei 7 anos clarineta. E 2008 eu mudei pro sax alto. Estamos até hoje aí. Lutando. Ah, sax alto é bom demais. Eu salivei também do clarinete, depois eu troquei. Só que foi o meu é sax tenor, né? Você vê os vídeos aí, né? É, eu me inscrevi lá no YouTube do irmão também. Então eu Ah, sempre tô. sim. E você tem visto a minha orquestra virtual? Oi? Você viu a minha orquestra virtual? Não, irmão, não vi. Não. Não, não, não. Eu postei esses dias no 264, né? E muito bom. Participou 60 músicos. Maravilha, hein? Inclusive o vídeo tá aqui no Instagram. Tem piano, trompa, tem sax alto, sax tenor, flauta, acordeão, órgão, teclado, tuba. A orquestra completa. Né? Maravilha, hein? Se o irmão quiser participar do próximo projeto nosso, né, ainda não tem data prevista, mas o meu WhatsApp tá no perfil aí. Aí Ah, depois tá. meu irmão, né? O irmão da Bahia, gostou do sax? Rapaz, ele toca bonito. O irmão tem talento. Deus É. abençoe por esse O talento que o instrumento irmão ele tá tem. com um vazamentinho, sabe? Então tá meio. Tem umas notas que começam a dar umas falhadinhas. Imagina. Mas. É, mas é Eu não até percebi Deus se agrada. falha nenhuma. Não, não achei falha também, não. Achei que o irmão tem talento e muito bonito. Continue assim, irmão. Por esse talento maravilhoso que Deus te deu. Que o Senhor te Irmão, escolheu para tu tocar sax. Hein? os irmãos conhecem aqui pro nosso lado aqui, Barra do Turvo? Nunca fui, irmão. Não, nunca cheguei nesse lado aí, não. Mas quem sabe Deus pode tomar os caminhos amanhã depois, a gente pode ir lá, né? Pode ter caminho, né? Então. A gente é uma família, muitas vezes a gente até, pode até chegar lá. Com certeza. Então.
Nós servimos com um Deus que tudo pode, né? Ele pode É verdade. preparar tudo aí. É verdade. Então, É verdade. o meu pai é o ancião aqui da cidade. Louvado seja Deus. Meu irmão mais velho é o nosso regional. Em Nossa. 2014, Rapaz, até a família 4 de toda. outubro de 2014, por misericórdia, Louvado ele levantou também para encarregar do local aqui. seja Deus. Louvado seja Deus. É a Então, mão de Deus, né, irmão? é a É a família família inteira. toda do ministério. É Isso é bonito. o meu sogro é ancião em Cajati. Já ouviu falar em Cajati. Cajati? Já ouvi falar sim. Eu nunca fui, mas já ouvi falar sim. Então, Eu também já eu ouvi tenho falar. lá também. Amém. É, irmão, continue assim, com esse Só fervor, glória. minha irmã. É muito bonito, né? Ô Marquinhos, você tem canal também no YouTube, né? Então, irmão, eu comecei a gravar um zinho agora, sabe? Eu sou meio tímido. Sou meio tímido. Ah. Agora que eu tô começando. Agora que eu comecei a gravar um zinho, até acho que foi essa semana que eu coloquei os primeiros zinhos, sabe? Comecei agora. Depois você manda o seu link para mim no direct, meu. Você não esquece? Não, mando sim. Para me inscrever lá. De repente já sou inscrito, não sei. Mas você manda lá para mim. É Daí assim, eu se procurar lá Marcos Souza Santos, é eu. Também pode ser que Pera, eu vou escrever aqui. Se eu achar um papel, eu vou escrever. Marcos Souza. Santos. Ah, eu gosto muito de ouvir hinos, né? Ouvir é muito bom, né? Tanto é que no meu É canal, muito você bom. sabe, eu coloco hino de manhã, 7 horas da manhã, no canal. Às vezes eu coloco à noite também, né? Mas eu coloco mais assunto, conselhos, né? É Ah, meio-dia, sim. 8 horas, mas 7 horas da manhã sempre tem hino. Aí eu Ah, marquei num sim, papel aqui, ok. esses dias que teve a live do Japão, que você acompanhou ou não? Não, essa do Japão não foi. Mas você viu a postagem, alguma coisa? Não. Duas moças aqui do Japão, a pai cantou aqui. Ela até ensinou como que fala paz de Deus em japonês aqui, ó. Eu até escrevi aqui. Aí eu peguei esse papel para marcar aqui o nome do seu canal. Irmão, teve alguém que pediu o hino 232. Vamos sempre tocar? Eu não sei se aí tem vizinho, irmão, vai atrapalhar. Eu moro numa casa, tipo assim, tem o rapaz que eu alugo a casa, ele mora do ladinho, mas não é colega nosso aqui. Rapaz do céu. Se não compromete, então tem alguém que pediu 232, irmão. Estão pedindo aqui. Tem Dois, vários três, pedidos dois de hino, né? é 232. Vamos fazer assim, ó, então. Para não. Você toca um verso, eu toco outro. Pode ser? É. Então, tem uma nota meia alta ali que talvez pode ser que falha, por causa de um vazamentinho. Pode ser que vai dar uma falhadinha aqui, mas.
Deu para ouvir, irmão? Eu? Louvado seja Deus. Eu baixei um pouquinho o volume. Glória a Deus. Muito bom. Muito bom. Alexandre mora em qual cidade? Você conhece o Jundiaí? Conheço. Conhece bem aqui, Várzea, Campo Limpo. Então, eu já vi falar, mas ali eu não conheço. É só aqui, Jundiaí. Só aqui nessa região aqui de Jundiaí. Tem um irmão que é operador em Jundiaí, ele sempre tá com nós aqui. Ah, é? Irmão Mirinho, não sei se já seu irmão conhece. Irinho? É, ele é de Jundiaí. É, você não lembra como, né? Rapaz do céu. Fugiu da mente agora. Ele é cooperador, o filho dele é diácono, irmão Abimael. Um irmãozinho bem novo. Acho que uns 2, 3 anos que ele foi ordenado diácono. Ah, Eles têm sim. É, uma rede de. Jundiaí é bastante grande, né? Tem bastante irmãos. Irmãos aqui que realmente viajam bastante, né? Alguns em missão, né? Outros é para congregar fora mesmo. Eu Maravilha. não sou muito de longe, assim, não, né? Quando eu fui para o Paraguai, foi porque meu sogro mora lá. Né? Já foi para o Paraguai ou não? Não, Paraguai não, fui na Argentina. A Argentina. É, Argentina, Deus preparou uma missãozinha para nós para lá. É. Lá é bom demais, hein? Faz muito É, tempo? lugar. Não, nós fomos em no final de 2018. Nossa, recente, né? É, o meu irmão, ele é gerente de um posto de gasolina. E um dia ele estava lá, ele chegou um irmão da Argentina. Irmão, ele é diácono lá. E se conheceram ali, trocaram os telefones e tudo, né? E passou uns 3, 4 meses. Nós estava num ensaio regional em Registro. E depois que terminou o ensaio, meu irmão postou no status dele lá os regionais, tudo lá na frente do público, sabe? E esse irmão, ele viu o status dele lá. E em seguida ele pegou e mandou uma mensagem pro meu irmão. E falando assim: irmão, ora a Deus aí, porque aqui na minha comum tem 5 músicos e tem 5 irmãozinhos que tá aprendendo a música. E quando os irmãos tocam, eles choram porque tem desejo de ter o instrumento, mas não tem condições. E é um lugar muito carente, sabe? Muito pobrezinho. E eles não tinham condições de conseguir o instrumento. Daí ele conversou com o meu irmão e falou: ora a Deus, vê o que Deus prepara aí, conversa aí para ver, quem sabe Deus prepara uns instrumentos aí para os irmãos, né, para mandar para nós aqui. Daí tá, meu irmão falou: irmão, eu não vou prometer pro irmão, porque as condições da gente não é muito boa também, mas nós vamos orar. Só que na hora, Deus falou com meu irmão: fala para ele que eu já preparei os instrumentos. Daí Santo meu irmão Deus. falou assim: mas senhor, como que eu vou falar para ele que o senhor já preparou os instrumentos? Se eu preciso reformar meu instrumento, tô sem condições, como que vai ser? O senhor falou assim: fala para ele que eu já preparei os instrumentos. Daí meu irmão falou para ele: irmão, Deus falou comigo agora aqui que ele já preparou os instrumentos. E nisso meu irmão ficou preocupado. Falou: meu Deus, e agora? Eu vou orar para ver o que que Deus vai fazer, né? Na oração dele, Deus mostrou 2 irmãos para ele e falou: liga para eles. Só que daí meu irmão pediu um sinal, falou: senhor, eu não vou ligar. Se foi o senhor que mandou eu falar para o irmão que o senhor já tinha preparado, então esses irmãos vão ligar para mim. Mas não deu outra, irmão. Passado alguns minutinhos, o telefone dele tocou. Esse irmão que ligou para ele é encarregado em Campinas. Irmão Gerson. Ele é encarregado em Campinas. Não lembro a comum dele também agora.
Daí começaram a conversar. Meu irmão falou assim: irmão, é Deus na sua vida e Deus na minha, porque eu pedi um sinal. Se o irmão entrasse em contato comigo, era um sinal que eu tinha pedido para Deus. E o irmão ligou, então, daí passou a necessidade pro irmão. O irmão falou assim: irmão, a gente vai orar para ver o que Deus prepara. Daí desligaram o telefone. Passado um pouco minuto, o outro irmão ligou para ele também. Outra confirmação. Daí passou a mesma necessidade, né? Ele falou: ó, vamos orar e Deus vai criar caminho. O certo é, para mim resumir, para não tomar muito tempo, era cinco instrumentos. Deus preparou 30 instrumentos para nós levar para lá. Rapaz, uma orquestra completa. 30 instrumentos. Coisa de Deus. Santo Deus. E Esse é o Deus da providência. Deus E Deus preparou, daí é Deus. Meu fui Deus. convidado para ir junto também. Daí nós fomos em Ah! três carros. Eu Primeira, sim. nunca tinha saído assim em missão, e isso daí é uma promessa que Deus fez para nós quando nós era tudo menininho. Não mudando a obra, Deus, quando nós era criança, nós morávamos no sítio. Sítio, a gente era pobrezinho, sabe? Morava num barraco de madeira pau a pique, cobrido com sapé. Nossa. E um dia nós estava em casa, chegou uns irmãos. E daí minha mãe preparou uma janta para eles, tudo, e eles falaram: irmão, nós viemos só fazer uma visitinha para os irmãos e já vamos embora. E todo mundo que entra na nossa casa não sai sem orar. Meu pai falou: irmãos, já que os irmãos já vão, então deixa uma oração para nós. E nisso, tá, fomos orar. Quando terminou a oração, o irmão falou pro meu pai assim: irmão, Deus manda dizer pros irmãos, os filhos do irmão é tudo pequenininho ainda, mas o dom da música tá caindo hoje dentro da casa do irmão. Os seus filhos vão ser músico, Deus vai preparar esposa, Deus vai preparar ministério, e do outro lado do A país fronteira, vão né? glorificar. Isso, irmão, foi no ano de 93. Nós era tudo pequenininho. E foi passando os tempos. Meu irmão mais velho, que é o regional, começou a estudar música. Em seguida, foi muito rápido. Ele já começou a tocar. E passou uns tempos. Daí eu comecei a estudar música. Deus abençoou bastante também. Logo fomos começando a tocar também. Deus preparou o casamento para ele, preparou o casamento para mim. E foi passando os tempos, Deus preparou ele para encarregado local na época, eu acho que em 2005, mais ou menos. Passados os tempos, 2013, Deus levantou ele para regional e colocou eu de local em 2014. E Olha quando foi só, 2000, é tipo 2018, Deus cumpriu a promessa que tinha feito quando nós era pequenininho, que do outro lado do país, em outro país, nós glorificaria a Deus. Então Deus cumpriu a promessa, né? Glória a Deus. E o irmão tem, eu sou mal falando, meu tem tempo, tem filho, Tenho dois meninos. né? E a esposa é organista? Não é, irmão. Não é. Ah, tá, mas tem organista na família, assim, né? Então, a minha irmã caçula é organista. Ah, é uma caçula. E já reuniu a família, assim, os músicos, tudo, esse ministério todo? Sim, de vez. A nossa família, irmão, graças a Deus, nós somos bem unidos, sabe? Então, meus irmãos, aqui na cidade, é só eu e a minha irmã mais velha que mora, né? Os meus outros irmãos moram em Cajati. Certo. Então, mas quase todos os finais de semana a gente está reunido. Todos os finais de semana estão juntos com nós aqui. Então, daí Louvado seja a Deus. gente se junta e toca um zinho, e é assim. Juntamos os custos. É uma aglomeração boa, né?
De vez em quando pegamos músico nosso mesmo e fazemos uma tocarinha. É igual eu aqui também, eu moro numa chácara, né? Aí o pessoal vem aqui, é só festa. Tem como, né? Não Não tem como tem. evitar, né? Mas tá tudo em família, né? Aham. Quando liberar tudo mesmo, ixi, aí é só glória, hein? É. Que eu creio que não vai demorar muito, não, É, Deus ajuda, né, irmão? viu? É, então a gente Pode não ter aguenta certeza. mais, nossa. Né, usar máscara já tá, a orelha já tá até. Mas se Deus quiser, isso logo vai passar. É. Amém. Então, daí, voltando os nossos cultos aqui, nossos cultos é quarta, sábado e domingo. Nossa, igual da minha comum. Os nossos Nossa. ensaios é toda segunda, quinta-feira do mês. Segunda, quinta-feira. É, ensaio regional, Ó, eu primeiro domingo de abril. acho que vou chamar o irmão para região. Um hino da minha orquestra virtual. Ainda não tem um hino ainda, né? Mas depois a gente conversa a respeito. Tem mão rege ou não? Rapaz. Você vai gostar, é muito bom. Ixi, meu Deus do céu. A Maravilha. gente tem prazer. Irmão, não fugindo do foco, teve uma pessoa aqui que ela perguntou como que era o culto da congregação. Falou que ela é assembleia. Né? Eu acho que não vou explicar a fundo, mas vou abreviar. Nosso culto, nós tocamos e cantamos os hinos do hinário, né? Assim como na Assembleia eles têm a harpa. Né? Só que, né, se eu não me engano, na Assembleia eles tocam outros hinos também de banda, né? É alguém que se apresenta, né? Tem vários ministérios, mesmo sendo a Assembleia, né? Então, na congregação é só o hinário só, não sai fora disso, né? Gospel nós não temos, não participamos. E nós temos as orações, a hora de contar os testemunhos, e Deus manda para a gente a palavra, oração de agradecimento. É E verdade. é isso aí. E finaliza o culto, cada um para sua casa, né? A não ser que Deus crie algum movimento, na vida de cada um, né? Alguma visita, mas é bem raro. Então, isso é o nosso culto, sempre é assim, né? Esse dia eu conversei com um rapaz da Assembleia, ele veio aqui em casa, aí ele pegou e falou que não tem uma ordem, né? A congregação, você pode ir aqui, São Paulo, Bahia, outro país, é sempre aquela sequência, né? E Assembleia é diferente. Então, quem perguntou aí para mim, eu não sei se ainda está na live, mas a resposta mais rápida que eu achei foi essa, os irmãos, acho que está certo? Certeza. Rapaz, irmão, Né? tá certo. É. Tá Aí assim. correto, porque é o ponto de doutrina nossa, é esse aí. Né? Isso. É, Então, o ponto. às vezes a pessoa perguntou porque ela quer ter mais conhecimento, mas um outro dia eu abro uma live mais detalhada, né? Ou é quando o Wagner estiver aqui na live. Aquele lá que faz live aqui com a vozinha dele, sabe? Ele É tem porque tem bastante muita tempo gente que nisso. não tem. Tem muita gente que não tem conhecimento, né? Assim, Isso. porque o nosso cenário é a Bíblia cantada, né? Se você parar para analisar, onde você buscar os pontos dentro da Bíblia é o nosso cenário, né? Verdade. Nosso cenário é um cenário que é revelado, né? Até o nosso cenário são revelados nessa parte para quem não conhece, É. É, né? Tudo. eu quando eu nasci, os pais já eram crentes, né? Então eu não conheci outras denominações, né? Mas assim, Eu também a gente vai conhecendo pessoas que acabam falando pra gente e explicando como que é, né? Outras assim. É, para a gente entender. Então, tem algumas igrejas também que eles têm o mesmo segmento, só cantam com o hinário deles, né? E eu não sabia disso. Aí, esse irmão Wagner que eu estou falando para vocês, que é um que às vezes faz live com a vozinha dele, ele toca órgão, toca sax, ela canta junto. Aí, ele deu algumas explicações, inclusive, a respeito disso, né? Bastante irmãos tinha dúvida e ele esclareceu bastante dúvida, porque ele já foi em denominação ou ele era uma coisa assim, né? Então ele teve detalhes para falar a respeito disso aí. Até eu acabei aprendendo alguma coisa, não tudo, né? Mas ele entende bastante da Bíblia. Tudo que você perguntar para ele, ele sabe onde está escrito, né? E ele sabe explicar bem, né? Porque ele conversa com bastante gente
diferença, né? Porque ele é um, ele faz faculdade, né? Na faculdade dele tem bastante amigos, né? De determinação. Aí eles acabam conversando sobre as coisas de Deus. Aí um fala sobre tal igreja. Então, sei lá, assim, ele pegou algum conhecimento. Deixa eu ver se tem mais algum. Oi? E na congregação seguinte, a congregação é a gente examina a escritura e nós vivemos na revelação, não é isso? Né? Isso. Porque até no atendimento do culto é diferente, que a gente vai vazio e o Senhor mostra e nos enche, É verdade. né? É totalmente diferente. Até quem atende, né? Às vezes o cooperador irmão também atende culto, né? Sabe disso. Aí você vai, você não sabe como. É inexplicável. Você nunca É sabe inexplicável. Eu como vai tava... ser, né? A congregação é tão revelação na palavra. Eu estava 2 horas da manhã aqui, orando a Deus. 1h30 para 2 horas. Minha esposa dormindo no lado, orando, orando, orando. E uma voz falou dentro do meu coração: Filho, amanhã tu está na frente do meu povo pregando a minha palavra. Aí o Senhor falava comigo de madrugada. Eu estava acordado, estava orando. E senti na presença de Deus um fogo tomando a minha alma. Aí, quando acabou, amanheceu o dia, fui dormir, e o Senhor me revelou a palavra de noite, de madrugada. O Senhor, tu vai pregar tal palavra. E quando amanheceu o dia, o Senhor fez eu esquecer a palavra. Eu já não lembrava mais. Só lembrava que eu estava orando, o Senhor falava comigo, mas não lembrava da palavra. Aí o cooperador estava vindo, né, de uma cidade para outra, que ele vinha de carro, o carro dele quebrou. E a palavra de madrugada, como Deus nos falou, cumpriu. E aí o cooperador não chegou aí em tempo. Eu disse, Santo irmão, Deus. só o irmão mesmo que pode atender aí. Eu já tinha falado comigo que amanhã ia estar na frente do povo, que era o dia que o irmão ia vir e o carro quebrou. Aí o que acontece? Aí eu subi em cima do púlpito. Quando eu subi, o Senhor me mostrou a palavra como ele me mostrou de madrugada. Aí eu Santo disse, Deus. Senhor, agora que eu estou lembrando da palavra que o Senhor me mostrou. Aí o que acontece? Tanto que é revelação, aí, Senhor, não vou perguntar à Irmandade, não sei onde é que está dentro da Bíblia, mas o Senhor vai me falar. Uma voz falou, abra em tal livro. Aí na hora que eu abri no livro que o Senhor me falou, a palavra estava lá. E eu disse, para você ver que essa palavra, a congregação, ela é toda espiritual, para quem não conhece, né? Para quem não tem conhecimento. A congregação é um ponto de doutrina que a gente segue a escritura sagrada e a gente é um povo de revelação. Um povo que ora muito. Entendeu? A gente é um povo que clama. Né? É muito bonito. A congregação é muito bonita. Assim, é tudo inspirado por Deus, né? É o Espírito Santo que Exato. move, né? Se você programar alguma Isso. coisa, não dá certo, né? Vamos supor, Isso. você, hoje eu vou na igreja, vou contar tal obra. Você pega, você pode programar, você pode até levantar lá É. na frente, né? Mas você se Mas enrola. não é Né? Você se enrola. Ou você vai se enrolar e passar vergonha, assim. ou Deus vai permitir que o que você programou, nada se acaba contando. Deus pega e te guia de outra forma. Isso não, não é da sua, não é do jeito que você quer, do jeito que eu quero. Aí você acaba, nossa, eu levantei para uma coisa, aconteceu outra, né? Até para Assim não, e oração aquilo também. A oração é difícil também. Às vezes tem irmãos que é gostam, diferente, diferente, tem muito irmão. diferente. A oração é guiada pelo Espírito de Deus. E se ele planejar, aqui não tem planejamento, porque na hora é o Senhor que traz a obra em frente na hora. Tudo É é fresco. verdade. Eu Tudo aqui no nosso meio é fresco. não sei se o irmão já acompanhou, até o irmão Marquinhos, né? Você percebe quando a pessoa, ela tenta, às vezes, ela tenta fazer uma oração, assim, por conta dela, porque quer fazer bonito. Começa a florear muito uma oração, aí você percebe que a igreja fica fria. Já percebeu Fria, isso? Né? Por porque a quê? presença de Deus não desce. Porque ali ele Isso. não esperou o Senhor manifestar nele. Ele quis fazer por ele mesmo. Então, a presença de Deus ali não habita porque ele fez por ele. Ele fez Verdade por ele. E aí mesmo. não tem uma manifestação do Espírito de Deus entre a igreja. Então, tudo tem que ser conforme à vontade de Deus. Porque o Senhor já vida no nosso coração. Faz nós sentir, né? O coração fica pulsando. E a gente sente a presença de Deus.
E para quem, né, irmão, aqui tem, ainda está fazendo essa coisa, que o Senhor possa dar entendimento, que ele possa ter me dar o dom da oração. E tem que existir o dom da oração e na hora lá na igreja ter a revelação da oração. Verdade mesmo. Né? É. Não devemos perder o foco nem a direção de Deus, porque geralmente as pessoas estão perdendo o foco e não pode. Porque a igreja de Deus, Deus tem que fazer um movimento para o povo do mundo, quando entrar, ver a diferença e sentir a paz, né? A diferença do povo de Deus. Verdade. Ô irmão Marquinho, qual que é o sax do irmão aí? O meu é um Spectra 2, veril? Ah, igual o meu, só que o meu é tenor. Ah. Mesmo. Bem. Porque, tipo assim, eu comecei a tocar ele em 2008. Uhum. Esse instrumento. Só que já era de um irmãozinho nosso daqui, sabe? Ele, sei, sim. Ele comprou esse instrumento, acho que tocou uns 4, 5 anos. Daí trocou eu tinha um sax tenor usado em casa. Uhum. Aí ele se interessou pelo sax tenor, nós fizemos um negócio. Eu fiquei com o sax tenor dele e ele ficou com o sax tenor. Daí em seguida eu comecei a tocar ele. Certo. Que paleta que você usa? Então, agora eu tô com a Plasticover mesmo, sabe? Mas sim. O ideal é uma Vandoren, né? Mas eu tô com uma Plasticover número 2. Ah, número 2 é bom. Número 2 é bom. Eu tô usando uma da Plastireed, conhece? Não, essa não cheguei a ver ainda. Ela é uma fibra sintética, mas ela é diferenciada porque ela é feita por camadas. Eu tô gostando, rapaz. Tô gostando, porque é assim, né? A gente é bom pra estragar a palheta, né? Parece que tá comendo doce, né? As palhetas quebram muito fácil. Aí essa não quebra. Então eu tô tocando com ela. Tô gostando. Né? É. E palheta não tá barato, não, né, palheta? É, tá caro, né? Tá caro. E eu só tô, na verdade, eu só tô com essa palheta, sabe? E uhum. Eu deixei em cima da cama. Uhum. Eu tenho um menininho de 2 aninhos. Uhum. Ele deu uma descuidada, ele veio, jogou no chão o instrumento, quebrou um pedaço da palheta. Que é muito fácil, né? É muito fácil. É. Não pode guardar o instrumento com a palheta nele, né? Tem inúmeros cuidados que a gente tem que ter. Tem que zelar bem, né? É uma arma, né? Com certeza. Né? Ou não sente tocar mais algum hino? Tem algum hino pedido, né? Deixa eu ver aqui qual foi o último que pediu. Bom, às vezes o pessoal pensa que nós não estamos acompanhando aqui os comentários, mas nós estamos lendo tudo, tá? Amém, a saudação, Deus abençoe. Rafael Fernandes falou esse alguma é coisa. Quem que é? Esse Rafael Fernandes é aqui da Barra do Tur. Então, ele escreveu Barra do Tur, eu fixei aí, para não esquecer o nome da sua cidade. É. Ele é músico? Ele é violinista. É, deixa eu ver se ele tá online ainda, para ver se ele entra aqui com a gente, né? Gente boa, hein? É, né? Nem que for para conversar alguma coisa. É, eu acho que ele não tá, não. Mas se ele tiver, ele faz o pedido aí pra gente aí. Bom, eu falei de nome. Ele é instrutor de corda nossa aqui. Rapaz, choveu de pedidos de hinos aqui, viu? Você viu aí? Chovendo muito, né? Tem bastante pedidos aqui, deixa eu ver. Entendi que tava chovendo. O 248 é bonito, irmão. Todos são lindos, né? Toca o 248 para nós. Na verdade, nós estamos bem na comunhão, né? Verdade. O irmão toca um estrofe também? Não, pode tocar só o irmão mesmo. Não, eu toco um, o irmão toca a outra. Fica bom assim. Tá bom, então. Bom? Tá. Tá.
Glória a Deus. Muito bom. Glória a Deus. Lindo esse hino, meu Deus do céu. Deus abençoe. Muito bonito. É muito bonito mesmo. É um hino muito tocado em visitas, né, reunião familiar. É. Né, e até a gente mesmo dirigindo, a gente assobia ele, canta ele. Né? É. Todos os hinos são bonitos, mas tem alguns que não adianta, fica marcado. Né? Marca, né? É, a marca mesmo. Esse hino, quando pede no ensaio, geralmente você faz quatro versos dele. Né? Manda cantar os irmãos, canta as irmãs, vai só cordas, põe todo mundo junto, né? Depois só as crianças, e não tem como, Deus visita mesmo a igreja. É. É. É, tem uma irmãzinha, acho que ela deve estar na live aí, irmão. É. Pediu pra gente tocar o hino 454. 454? É. Eu acho que eu vi aqui também. Vamos tocar ele então. Pode tocar. 454. Grande jogo. Thank you.
sabe, faz ao vivo. Cremos. Ô, irmão Martinho, Oi. irmão tem táxi, né? Irmão, eu trabalho com táxi. Ah, tem obra de táxi para falar para nós? Rapaz. Então, o taxista mais velho aqui da nossa cidade é meu pai. E um dia ele estava no ponto 3 horas da tarde. Chegou dois rapazes solicitando uma viagem. A nossa cidadezinha fica 32 quilômetros longe da BR, que é a Regis Bittencourt, sabe? 116. Certo. E esses rapazes solicitaram uma viagem até lá em cima na BR. Perguntaram o preço, meu pai falou. Eu falou assim: o senhor pode levar nós lá agora? Daí meu pai falou assim: posso? E ele falou assim: só que na estrada nós temos um outro colega nosso que vai também. Daí o senhor, a hora que chegar perto lá, o senhor para que ele vai com nós. Meu pai falou: não, sem problema. E um deles sentou na frente, o outro entrou pelo lado do passageiro ali mesmo. Só que em vez dele sentar na beira ali, perto da porta, ele veio e sentou atrás do meu pai. E meu pai, ele tem um costume de carregar uma jaqueta no banco ali. Tá, e quando o rapaz sentou atrás dele, meu pai disse que sentiu um arrepio muito forte. Só que é Meu normal. Deus. E pegaram a viagem. Andaram uns 3 quilômetros mais ou menos. De longe, assim, meu pai avistou o outro rapaz. Ele estava agachado com a mão no rosto, assim, porque era meio que conhecido. E uma bolsona muito grande do lado. Daí o rapaz estava atrás e falou assim: ó, senhor, para que aquele ali é o nosso amigo. Daí tá, meu pai parou. Quando meu pai encostou o carro, aquele rapaz que estava atrás usou a jaqueta do meu pai, colocou no rosto, assim, na cabeça do meu pai, e colocou a arma embaixo do braço dele. E falou: ó, senhor não reage, que é um assalto. Daí tá. Tiraram meu pai na época tinha um golzinho. Os irmãos sabem que o gol ele tem um porta-mala bem apertadinho, né? Isso. Colocaram meu pai no porta-mala do carro. Santo Deus. Andaram cerca de quase 200 quilômetros com meu pai no porta-mala do carro. Paz. E dois deles falavam assim: não, nós vamos matar ele. E o outro falou: não, não vai matar, o tiozinho não reagiu. Ninguém viu nada, nós tivemos êxito. Só que, irmão, não fugindo do assunto, nós perdemos um irmão com 19 anos de idade. E meu pai sempre reclamava com Deus, falava: senhor, meu filho tão novo, por que que morreu nesse jeito, né? Com 19 anos. E Deus falava para ele: ninguém morre antes do tempo. O tempo dele chegou, por isso que foi. Mas mesmo assim, ele reclamava com Deus, né? Ah, não, não é, não pode uma coisa dessa. E Deus falou no coração dele: eu vou provar para você que ninguém morre antes do tempo. Só morre quando chega o tempo certo. E Santo tá, e daí Deus. aconteceu tudo isso que eu falei por mão dos rapazes que pegaram ele e andaram 200 quilômetros com ele no porta-mala. Chegou num lugar, no meio do mato, já tava noite. Meu pai do céu. Dois queria matar, o outro não. E o certo é que decidiram deixar meu pai lá naquele lugar, no meio do mato, a 200 quilômetros longe de casa. Quando eles deixaram, na hora, uma voz falou no coração do meu pai: não falei para você que ninguém morre antes do tempo? Que se alguém morresse antes do tempo, hoje tinha chegado o seu dia. Meu Então, Deus, essa é Santo uma Deus, obra que Deus fez com nós, irmãos. para Através do provar, nosso amém. e para Muito bem, provar que ninguém morre antes do tempo. é verdade Isso é mesmo, verdade. Santo Deus. Eu gosto Aumentou a bem fé de de passar. muitos aí, né? Hoje em dia tem muita gente com medo de morrer, né? Então que ninguém tenha medo. Se chegar o tempo, Deus recolhe, né? Se não é o seu tempo, fica-te em paz e prepara-te, né? É verdade. Nós temos aí um violeiro aí, paz Deus. Tudo bem, graças a Deus.
Eliabe. Eliabe. Isso mesmo. O irmão é de onde? Irmão Eliabe. Eu sou de cada Rapaz, de São Paulo. Tá cada vez mais próximo aqui de mim. Santo Deus. Meu irmão é de Jundiaí. Deixa eu desativar o comentário para ele poder enxergar, irmão, aqui. Oi? Tá. O irmão é daqui, qual cidade? Ó, Cabreúva, Jundiaí, Várzea, Campo Limpo Paulista. Campo Limpo Paulista. É. Campo é a região aqui, Jundiaí, né? O nosso regional aqui é o irmão Antônio. Ah, Miguel. Sim. É. Miniguinho. Ele que atende. Verdade. Aqui em Cabreúva. É rígido, hein? Ele é. Verdade mesmo. O cara serve de Deus mesmo. Ele é um guerreiro mesmo. E graças a Deus, né, que nós temos ele como ancião, porque ele tem muito amor pela obra, né? Muitos falam dele ser um pouco rígido, né? Mas se for ver, por causa disso, tem botado ordem mesmo, né? Uma vez ele contando uma obra aqui, acho que foi na assembleia que teve, né? Cada 6 meses. Aí ele contando que ele era cooperador de jovens e a igreja dele ficava próximo ao trem, que passava, acho que atrás da igreja, na frente da igreja. Aí ele atendendo com o de jovens, aí tava na hora da palavra, o trem começava a passar. E as crianças corriam tudo pra fora pra ver o trem passar. Aí ele tinha que esperar o trem passar o vagão do trem inteiro. Puxa vida! A palavra. E pior que não é só criança que gosta de trem, não, viu? Curiosidade. É, aqui, eu não moro tão próximo à Via Férrea, né? Mas só que de madrugada eu ouço, porque de madrugada é o horário que corre, que vai os trem pesadão com muitos vagões, né? Sim. Que daí não tem o trem normal, né? Então eles passam nessa hora. Então eles são muito barulhentos, né? Aí sim, atravessa a fronteira e já de madrugada eu consigo ouvir. Mas caso contrário, eu ouço. É daí, às vezes coincide que eu e minha esposa não acordado, aí eu falo, olha lá o trem passando. Então, se as crianças gostam, né? O irmão toca mais o quê no violão? Com certeza. Não, assim, pode, é isso, também. Na igreja, sim. Na igreja eu sou oficializado. Ah, sim, glória a Deus. Eu toco violino desde os meus 6 anos Meu de Deus. Idade. Desde 94. Rapaz, deixa eu fazer a mesma pergunta que eu pergunto para todos os músicos que entram aqui. Você tem canal no YouTube? É. Tem um antigo que faz muito tempo que eu não mexo, mas eu tenho, sim, tocando os vídeos. Ah, sim. Depois você deixa o link no meu direct. A música é a minha vida, assim. Sim, pode deixar. Eu deixo assim. A música é a minha vida. Tá. O irmão toca mais o quê? É, hino avulso ou hino do Inário? Do Inário, avulso, o hino que eu gosto bastante dos dois. Louvando a Deus. Eu... Ah, sim. O irmão já entrou com o propósito de algum hino? Um que você mais gosta? Eu tava Oi? Com o hino aberto aqui. Eu tava com o hino, tá vendo? Tava com o hino aberto. Tá aqui. Preparado aí, Marquinhos. Vamos aprender com ele aí. Já. Posso tocar? Mão, como diz aqui, né? Manda bala. Ô, irmão Hermelindo, dá pra falar isso aí. Manda abraço. Ó. Fortaleza de todo o crente é Deus que tudo criou. É na angústia socorro presente, é quem do pó nos formou. Grandioso é o nosso Deus, o Deus que sonda os corações. Sobre
exaltado entre as suas nações. Mesmo mudando os montes e a terra, não sentiremos temor. Deus vivo. Tudo debaixo das mãos Deus encerra. Pois é de tudo. Glória a Deus, Senhor. Santo Deus. Grandioso é o nosso Deus, o Deus que sonda os corações. Sobre a terra ele exaltado entre as suas nações. Glória a Deus. Glória a Deus. Grande é o Deus que nos tem agregado. Ele conosco está. Deus dos exércitos, ele é chamado, pois é quem vida nos dá. Grandioso é o nosso Deus, o Deus que sonda os corações. Sobre a terra é ele exaltado entre as suas nações. Glória a Deus. Rapaz, isso é muito bonito, viu? Se eu não me engano, esse hino era o 2, cenário 4. Eu já quero um vídeo seu na página. Depois você manda um vídeo para mim postar, pai. Sempre que não tem vídeo seu aqui. Não, pode deixar a resposta assim. Aqui a gente não, eu vou lá no seu Instagram, eu baixo eu mesmo por conta e eu coloco aqui. Tem o irmão Derli também, você já muito, viu? Muito. Um dos primeiros irmãos a gravar CD na congregação. E ele mora aqui pertinho de nós, ele mora aqui em Cabreúva. Nossa, ele é muito falado, ele é referência aí, né? Ele sempre tá em visita junto. É. Sim. E a gente sempre tá junto, em visita. Toda visita que ele, a maioria que ele faz, ele me chama. Então, é um caro servo de Deus. Deus preparar, eu chamo ele. Nossa, será um prazer, meu pai amado. Humilde. Qualquer visita que você chamar ele, qualquer casa, seja simples, seja de irmão. Né? Ele então, tá rapaz, da... ele era... quantos anos ele está agora falando isso? Mais ou menos. O Monderli está com 56 anos. O tá. Que ele é do tempo da fita cassete, né? O caro servo de Deus. Sim. E o gostoso é que a gente vai nas visitas, chega muitas vezes, igual os irmãos falam, de guia do Espírito Santo, né, da congregação. Muitas vezes a gente chega numa casa, canta 10, 15, 20 hinos, dobra o joelho, faz uma oração, levanta e Deus libertou a casa. Muitas vezes, igual o irmão falou, né? O hino é uma palavra pegada. Então, através do cantar, Deus liberta. É lindo de se ver. A música, ela tem um poder muito grande, principalmente quando um testemunhado entra dentro da igreja, né? Você pode ver o que chama atenção. A primeira coisa que chama atenção de uma pessoa que visita a primeira vez verdade, é o cantado, né? Então, isso é verdade mesmo. Já vi muitas obras, viu, através de uma canção. E uma vez a gente chegou numa visita em Salto, na cidade de Salto, e um irmão, caro servo de Deus, um irmão já idôneo, já de idade, e ele até hoje eu não esqueço, nós estava ali na visita, na oração, e a gente comentava, né, eu e o irmão Derli, a gente canta, mas a gente não tem o dom de pregar, né? Aí o irmão na oração, a gente falou entre a gente, né? Quando chegou naquela oração, o irmão falou assim, irmãos guerreiros da canção, né? Muitas vezes você chega numa casa, canta hino e vai embora e acha que, né, pô, faltou uma profecia, faltou alguma coisa. Mas aí o irmão falava assim, mas nunca parem de cantar, porque quando vocês cantam, quando vocês tocam o seu instrumento, sax, um órgão, um teclado, uma flauta, né, os anjos que estão na frente do trono do céu, diante de Deus, batem continência e falam assim, agora nós estamos contentes, porque agora os anjos estão cantando na terra. E quando a gente canta na terra,
os anjos se alegram. Santo Deus. Foi a coisa mais linda aquele dia. Deus me deu muita força, né, para estar cantando. E o dom que cada um tem, né? Um tem o dom de pregar, outro tem o dom de contar obra, outro tem o dom de evangelizar, outro tem o dom de dar glória, né? Tem o dom da paz, dele estar do lado de uma pessoa, Deus coloca paz no coração. Então, cada um tem a sua porção. Rapaz do céu. Demais, né? E a música é um mistério, e como eu aprendi desde criança, né? É uma coisa que... Isso que é o único que vai levar para o céu, né? Que a gente vai tocar ali com Davi, com Roboão, que foi o primeiro que tocou, o inventor dos instrumentos, que, se eu não me engano, foi neto de Adão. Então é lindo, né? Você poder granjear o dom que Deus deu. Já ficou uma pregação para nós aí, sem você querer, viu? Eu já peguei minha porção aqui, não sei os demais irmãos. Já pegou a porção, né? Jamais parar de cantar e sempre guerrear. É verdade mesmo. Cantando. Davi, quando ele estava provado, angustiado, ele... Você pode ver que nos salmos, na Bíblia, é cânticos e salmos. Liga aqui. Então, todos os cânticos, todos os salmos, eles cantavam. Você já viu o salmo 124? Eu vi todos os salmos, mas lembrar de cor é mais é o 23, 91. Chegou a encerrar. Oi, irmão. Esse daqui é o Salmo 124 cantado. Irmão, oi. Pai de Deus, eu vou desligar porque eu já vou dormir, viu? Tá certo. Deus abençoe. Perdoa alguma coisa, de Deus, irmão, aí, viu? Na próxima, Deus vai preparar que a gente vai estar junto. Tá. Bora por nós, Deus abençoe. Tá. Deus abençoe mesmo. Amém. Pai de Deus. Amém. Deus abençoe. Ora por nós. Amém. Orada, né? É orada, né? Tem que cantar só. Mas tá bom, né? Deus abençoe, né, irmão, né? Que ficou até agora, né? Ele contou bastante obras, não sei que horário que o irmão pegou a live com a gente, mas contou bastante obras que realmente... Ah, sim, tá. Realmente foi obras de fé, né? Obras que deu um ânimo pra gente, assim. Louvado seja Deus. Então, o bonito do violão é que, assim, os irmãos, parece que o violão é... Como que eu vou explicar pra mim? Todos os lugares que eu vou que tem um violeiro, eu toco alguma coisa violão, mas não sou muito bom. Por quê? Eu acho que o violão tem que... Ele casa com a voz, né? Tem que cantar bem, né? E cantar não é o meu forte, o meu é tocar, né? Então, mas eu acho bonito. Uma vez veio o irmão em casa, e ele dedilhando o violão e ia contando parte do testemunho, uma vez isso aqui. Cada parte do testemunho que ele contava era um hino que ele tocava. Contava um trechinho, é que nem tal hino, assim, tocava. Aí depois, às vezes a gente está provado e tal, aí Deus pega e manda você cantar tal hino. Cantava, rapaz, é bonito demais, né? E o Deli faz muito isso, né? Faz. É, rapaz. Vou fazer o convite para ele vir, ou eu vou na casa dele e a gente... Participa com o irmão. Não, demorou. Vai sim. Aqui todo mundo gosta muito dele, né? Não, todo lugar, ele é muito querido. Sim. É. Primórdio, né? Da congregação. E ele tá muito contente com o que tá acontecendo hoje, né? Porque a época que ele começou, se eu não me engano, até no um dos primeiros CDs que ele gravou, ele veio até perder a liberdade, né? Eu imagino, né? CD, né? Então ele fala. Né? Então ele fala, nossa, aliado, eu não tinha maldade, eu não queria ganhar dinheiro, ele nunca ganhou, né? Mas ele falou, mas hoje eu tô contente. Mas na verdade foi porque ele colocou a foto dele, não foi? Canta. É, mas foram os irmãos que sim. Colocaram. Mas foi por causa disso. Porque ele nunca teve condição de gravar, né, na época, ele nunca teve condição. Ele ia, os irmãos chamavam pro estúdio, ele gravava, aí os irmãos, né, fazia, produzia e vendia, né? Mas ele tem muitos milagres, né? Através da canção, através de alguém escutar dentro do carro,
Tem um irmão que conta assim, até quando a gente tá em live com ele, os irmãos contam. Eu com a minha bicicletinha e com o meu Walkman do lado, indo trabalhar. Ah, eu ouvia na fita cassete, né? Então vai. Inclusive. Sim. Então, inclusive hoje, eu tenho bastante fitas ainda. Hoje Isso tem, então. Então hoje a obra cresceu e tirou todo aquele preconceito que tinha. É, vários tabus foram quebrados, né? Tabus. Né? Foi quebrado, né? Graças a Deus. Vários, principalmente esses dois anos, né? 2020. Foi. 2021, eu acho assim, os maiores tabus só foram quebrados com o culto online, né? Isso aí foi um tabu que, na verdade, você, cada um tem uma forma de contar, né? A partir disso aí, né? Isso. Eu fiquei contente, assim, porque eu sempre gravei vídeos, né? Pro YouTube. Eu já tive canal, perdi canal e tal, mas sempre gravei, né? Então sempre tinha aquele negócio, nossa, você grava vídeo pro YouTube? Era muito criticado por isso, né? Até pessoas mais próximas já achavam, não pode colocar as coisas de Deus na internet. Era assim, né? Aí quando começou o culto online, até eu assustei. Falei, mas como assim? Culto online? Né? Assustei, mas aí, tá vendo? É, houve aquela repercussão. Pô, inclusive tem gente que ainda não acompanha o culto online. Tem gente que não aprova, né? Mas cada um tem uma forma de pensar, né? Sim. Né? Então, verdade. Mas aos poucos vão entendendo o porquê, né? De tudo. Quem dá ouvido para entender a explicação, os irmãos já explicaram já no culto online mesmo, né? Os caminhos que Deus criou para chegar a isso. Porque você acha que os irmãos foi fácil? De repente, vamos fazer culto online. Para eles foi difícil também, né? Mas teve a guia de Deus aí e tem sido muito bom. Meu pai foi selado com a promessa num culto online. É, não, eu aqui em Cabreúva teve óbvio no culto online. Confirmação de palavra. E também aprendemos o quê? Que assim, muitas vezes a gente não via os irmãos do Brás atender culto, né? Era muito seio. Muitos, demais, muitos. As pessoas eram difíceis. E a gente viu que eles gostam do Glória. Eles pregam fervoroso, que eles têm uma sabedoria imensa, entendeu? Tirou todo aquele, muitas vezes até um mau pensamento, os irmãos de lá são travados. É, na verdade, né, não querendo falar mal, né, mas tinha muitos do ministério que jogavam o que ele pensava para os irmãos do Braz. Não, os irmãos do Braz não pode isso, não pode aquilo. Né? Então, meu pai, no primeiro culto do irmão Silvano, né, que foi a palavra de Samuel, meu pai chama Samuel. É, Deus selou ele com a promessa, né? Foi nessa reunião. Até que o irmão falou assim, para Deus fazer uma obra, ele não precisa de tempo. É só precisa de fé. Você crê? Não sei se você lembra, né? Foi nisso aí. Né? E falou Samuel, falou o nome dele, né? A palavra foi Samuel, falou o nome dele. Rapaz do céu, Deus desceu. Só tava ele e minha mãe. Né? Ele e minha mãe, depois ela me ligou. Meu pai ainda estava manifestando ainda, né, no telefone, né, ela chorando, o pai contou. Aí pronto, nós já estávamos chorando porque, assim, nós também, por exemplo, jovens, nós também estávamos chorando porque realmente foi uma glória que pegou o Brasil inteiro, né? Mas nós já estávamos chorando já, sentindo a presença de Deus, e ela contou, ixi, aí foi só festa. E hoje eu fui lá cortar o cabelo dele lá. Meu pai está com 70 anos. Eu fui lá, levei a máquina, eu que corto. Ele não enxerga. E ele, por causa da diabetes, né, ele teve um problema na visão. Aí ele não enxerga. Aí só eu que corto o cabelo dele. Ainda bem que ele não enxerga. O corte, né, no caso, né? Mas ele é muito, muito amoroso, muito, muito alegre, sabe? Ele, se eu converso com ele, você não percebe que não está te enxergando. E uma coisa que comove ele, até quando ele tinha a visão, né, que ele enxergava bem, era a música, né? Os hinos que ele ouve, ele chora muito, né? Fica lá sempre, você vai lá, tá o gravadorzinho do lado, né? Aí ele ouve os hinos que eu gravo, né, que eu mando, né, para ele. Então a música, ela, você não precisa enxergar, só precisa sentir, né? E ele sente mesmo. Verdade. Né? Ele é muito incentivador. Alexandre, eu quero ouvir o que você grava.
Que bom, pelo menos alguém gosta. Pelo menos. Né? Mas ele gosta muito, ele é muito incentivador. É, os pais da gente viram os que mais incentiva e os maiores fãs. Né? Meu pai também. Verdade. Ele gosta de ver eu cantar. Às vezes, quando ele liga, um irmão tá falando com ele, ele liga pra mim, canta um hino pra esse irmão aqui. Aí eu canto. Então, às vezes tô num lugar que nem tá com violão. Não, canto sem violão mesmo. Aí a gente é acostumado, né? Muitas vezes é tão estranho, mas eu canto. Meu pai é. Quando ele viaja também é a mesma coisa. Meu pai, ele faz como aqui no Parque Santo Antônio, como aqui no. Certo. No Cabreúva. Ele é o cooperador aqui. Ah, hoje é dia só de irmãos do Ministério aqui. Santo Deus. Né? Eu não sou cooperador, mas tem a tribuna. Não contou a obra. Tem a tribuna, né? Tá bom. O irmão contou a obra do sequestro do pai dele, né? Que foi tipo, um roubo. Eu lembrei da obra que Deus fez com meu pai também. Acho que foi no ano de 2012. Meu pai, Deus, ele recebeu uma parte de uma indenização que ele tinha para receber. E meu pai, coitado, ele conversa bastante, né? Uma pessoa bem espontânea, assim, pra conversar. Eu acho que ele contou pra alguém que tinha pegado algum dinheiro. Aí, muitas vezes, até na igreja, né? Na hora de testemunhar, a gente não tem que preservar também pra não falar o que você tem, tudo certinho. Mesmo que você tá glorificando a Deus, mas não conta o que aconteceu, né? Valores. Porque muitas vezes tem uma pessoa ali dentro, ou comenta lá fora na maior simplicidade e acaba gerando isso. Aí, naquele dia, a gente veio pra casa do meu avô, que é onde eu moro aqui. E eu era solteiro ainda, não estava casado. E meu pai veio com o carro até aqui à frente de casa. Nós descemos. E ele falou, vou pegar um lanche ali no trailer do Edinho e já vou para casa do meu pai. Eu falei, tá bom. Aí nisso que ele... Nós desceu, era 8 horas da noite. Ficamos no meu voo 8, 9, 10, 10 horas da noite. E nada do meu pai aparecer. E nós já se preocupamos. Eu saí para fora, o carro dele não estava na frente. Da casa do meu avô. Fui ver no rapaz do lanche e falou assim, não, seu pai não veio aqui, não. Eu falei, meu Deus do céu, o que que aconteceu? Aí, como ele é do ministério, eu imaginei... Alguém ligou, né? Deve ter ido alguém ligado, pedindo oração, né? Que sempre acontece, e ele não avisou a gente. Mas achei estranho ele não avisar. Deu 11 horas da noite, nada. Meia-noite, nada. Uma hora meu da manhã. Pai. Aí a gente preocupou, falou, mano, não tem como ele estar visitando até essa hora. E meu pai, ele gosta de orar. Ele gosta de fazer visita, ele é bem animado nessa parte. E nada dele chegar. Aí quando deu quase 2 horas da manhã, a gente acabou ligando pra polícia. Aí ligamos pra polícia, ficamos esperando, o carro da polícia veio até a frente da casa aqui. E nós, eu e minha mãe desesperada. Quando passou, deu mais ou menos umas 2h30, meu pai chega na frente de casa com o carro. O carro com o pneu tudo estourado, tudo ressolado. Aí ele chegou chorando, Deus acabou de fazer um milagre, Deus provou que ele me ama. E chorando, estremecendo, sabe, assustado, em estado de choque. Aí eu falei, o que aconteceu, pai? Aí ele foi contar pra gente. Que a hora que ele parou o carro, na frente da casa do meu avô, que nós desceu, bateram no vidro com a arma na cabeça dele, colocaram ele pra trás do carro, colocaram ele pra trás do carro, falou, dirige. Aí ele foi dirigindo com a arma meio que na barriga dele, pararam o carro um pouco mais pra frente, entrou mais um meliante. Aí eles foram pro sentido Aitu. E meu pai, que naquela hora, tadinho, ele é... Eu sou baixinho, mas meu pai, ele tem 1,58 m, bem pequenininho. E naquele momento ele ficou meio com medo. Ele falou, veio medo em mim. Ele tentou abrir a porta pra pular ali na estrada do Gabriel, sentido Itu. Os rapazes perceberam, pararam o carro, tiraram ele e jogaram dentro do porta-mala. Aí nisso que foi dentro do porta-mala, eles que andaram um bom tempo com ele ainda. Naquele momento que andaram com ele, pararam o carro e falou, chamava ele de tiozinho, igual o irmão falou assim, ô tiozinho, passa o cartão do seu banco e a senha tudo certinho pra gente, que a gente vai retirar esse dinheiro que a gente sabe que você tem no banco. Uhum. Alguém ficou sabendo. E meu pai passou a conta, o cartão do banco, o número da conta certinho. Outro carro foi até o banco, era um banco do Brasil, chegou lá, eles colocou a senha, não deu certo, primeira vez. Foi de novo, pediu a senha pro meu pai, tiozinho, a gente que é do mundo do crime não gosta que mente. O senhor quer morrer? Meu pai, não, não quero morrer, Deus me livre. Foram lá, colocaram a senha de novo, deu senha errada novamente, não deu certo. Aí foi a terceira vez, pessoal, vai bloquear o seu cartão. Se bloquear o cartão pra gente, quem mente, meu a gente pai. Tira a vida. Aí meu pai, não, eu não tô mentindo. Aí ele disse que naquele momento,
Deus deu uma valentia para ele. Ele falou, sou um servo de Deus. E isso era num sábado. Eu sou um servo de Deus. Santo Deus. Eu não tô mentindo para vocês. Aí eles foram lá, colocou a senha, bloqueou o cartão. O que bloqueou o cartão, eles foram, judiaram um pouco dele, tiraram a camiseta dele, tiraram o sapato dele, pegou o carro, deu uns cavalinhos de pau para ele ficar meio zonzo. Aí voltou para perguntar de novo. Ele falou assim, ó, eu tenho um cartão de crédito. Dá para vocês usar, toma aqui, pega. E ele disse que tava chorando, né? E no que ele falou isso, ele falou, então tá bom. Pegou o cartão de crédito, foram até um shopping, meu pai não viu porque ele tava dentro do porta-mala. Quando chegou lá dentro, eles parou o carro, foram fazer as compras, né, que aí deu certo a senha. E tinha outro rapaz, que era o chefe da quadrilha deles, que ficou do lado do carro. Aí ele bateu no porta-mala assim e falou, tiozinho, por que você mentiu? Eu não precisava, agora você vai perder sua vida, isso, isso. Meu pai falou assim, não, eu não sou mentiroso. Aí meu pai disse que naquela hora Deus deu uma valentia tão grande para ele, mas tão grande, que ele sentiu a presença de Deus. No que ele sentiu a presença de Deus, ele olhou pro moço do carro e falou assim, moço, eu estou aqui hoje, hoje é um sábado. Amanhã, 9 horas da manhã, é o meu culto de jovens. Naquela época ele era cooperador de jovens. E falou assim, se vocês me matar hoje, eu tenho a certeza que eu vou reerguer o reino do céu. E amanhã no meu enterro não vai ter nem o culto de jovens, mas vai ter uma mocidade chorando. Vai ter uma criancinha com a chupetinha na boca, chorando porque o cooperador dela se foi. E cantando uma grande canção pra mim. Aí ele, o moço, falou pro moço, agora me escuta, você tem o medo. Porque você tá aqui nessa cidade, mas você não é daqui, você é da Bahia. Santo Deus! Você tem uma tatuagem do lado direito do braço, do seu braço, que você fez quando você tinha a idade de 13 anos. Seu pai viu essa tatuagem e te bateu. Você tem medo de a polícia te pegar, de alguém te pegar e ir preso, porque lá você tem um filhinho de 3 anos que te espera. Você tá morrendo de medo. O maior medo é você, porque você não tem a graça. Mas eu não, eu sou um homem de Deus, e se eu for hoje, eu estou preparado. Aí naquele momento o rapaz começou a chorar. Que você é? Você é vidente? Você é pai de santo, meu pai? Não, eu sou um servo de Deus da congregação cristã no Brasil. Na hora que meu pai falou isso, ele falou assim, meu Deus. Aí meu pai falou, vou cantar uma canção pra você da minha igreja. Aí meu pai começou dentro do carro. Fiel Salvador, é Jesus o meu rei, o meu poderoso Senhor. Eu sei que jamais em perigo estarei à sombra do meu Redentor. Estou abrigado em meu Salvador, nenhum mal me pode atingir. Jesus tem por mim entranhável amor que não posso exprimir, amor que não posso exprimir. Aí ele cantava, por nome Jesus, o Senhor me chamou, a minha alma preciosa Deus é. Com o seu grande amor, ele me circundou, firmou-me na graça e na fé. Estou abrigado em meu Salvador, nenhum mal me pode atingir. Jesus tem por mim entranhável amor que não posso exprimir, amor que não posso exprimir. A fúria das águas não devemos temer, pois Jesus nos dará suas mãos, e passando no fogo não me queimarei por sua fiel proteção. Estou abrigado em meu Salvador, nenhum mal me pode atingir. Jesus tem por nós entranhável amor,
amor que não posso exprimir, amor que não posso exprimir. Aí naquele momento o rapaz do carro falava assim: meu Deus, eu quero abrir esse porta-mala e te dar um abraço. Aí meu pai: abre, eu te abraço. Ele: não, eu tenho medo. Aí a hora que os outros chegaram, né, eles gastaram uma parte do cartão, mas tinha uma parte de seguro, então meu pai não ia perder nada. E ele olhou pro meu pai dentro do carro, a hora que meu pai saiu, falou assim: me perdoa, porque nós pegamos a pessoa errada. Mas eu creio hoje que aquele Deus, que é Deus do meu pai, o Deus da minha mãe, o Deus que eu recitei um dia num culto de jogos, um dia eu vou me batizar, vou entrar dentro da sua comum, aqui em Cabreúva, vou te dar um abraço e só vou falar isso no seu ouvido: irmão, eu sou o irmão do sequestro. Eu sou aquele que achava que não tinha mais salvação e que Deus não amava mais a minha alma. Mas hoje eu estou aqui convertido e agradecendo a Deus. Então, esse foi o grande milagre que Deus fez. Tanto um dos Deus, milagres, hein? Né? Tanto Deus. A vida do nosso irmão Manézinho. Irmão, contou numa guia aí que eu falo pra você, eu já tava chorando essa aqui. Canção. Eu gostou demais, sim, rapaz. Né? Deus, santo Deus. Nosso Deus é maravilhoso. Gostei do... Já chorei, né? Gostei do jeito que você contou, rapaz. Contou no estilo que eu falei lá do Derli, né? E do irmão que vem em casa aqui. É. Isso é muito gostoso, né? Oi? Não, nós marcamos. Com ele é só combinar e ele vai. O irmão dele é anjo. Tem uns violeiros bons aqui. Com eles eu nem toco violão. Com eles eu só toco violino. Eu consigo seguir os inavus, tudo no violino. Tá também? Aí fica gostoso. A hora que o irmão pegar os vídeos lá pra dar uma olhada, o irmão vai ver. Ah, sim. É bom demais. Eu vi que o Marquinho até guardou o sax ali. Toca mais, irmão. Agora eu vou só escutar o violão. Né? Então tem. Vixe, nós tem obra, irmão. Aqui tá tarde. Mas eu tenho uma que eu tentei uma vez entrar na live, que eu tinha sentido de cantar, que envolve até o nosso irmão Ermelindo, né? Eu não era nem nascido nessa época. E o meu avô, ele foi, é um caro servo de Deus, foi evangelista, é evangelista até hoje. Onde você vê ele, se eu fico 5 horas na casa dele, é 5 horas falando da Bíblia, 5 horas contando milagre, contando obra. E a cada dia que eu converso com ele, eu descubro uma obra nova. Ele me conta uma obra nova. Um cara serve de Deus, está fazendo 60 anos de crente agora, de batizado. E ele morava na cidade do Paraná, São João do Ivaí. E ele era católico, protestante, tudo, fazia o terço, ia na casa das pessoas, fazia visita. Sempre foi temente a Deus, sempre foi um homem temente a Deus. Mas um dia Deus falou no coração dele, falou em voz viva mesmo com ele, falou assim: ó, um dia vai chegar uma igreja aqui nessa cidade. E essa é a igreja que eu vou te chamar, e essa é a igreja que você vai seguir o caminho. Então ele já começou a mudar o seu porte cristão, né? Lendo a Bíblia, seguindo o Evangelho, a parte do que ele não achava que estava certo, e Deus mostrou na Bíblia para ele que não estava certo. Então, um ano que ele ficou orando, buscando, e a mãe falava: se um dia você for para outra igreja, você pode falar que não é mais meu filho. E nesse um ano ele falando das coisas de Deus, pegava a Bíblia, ó, idolatria, é isso, e sempre explicando. E passado um ano certinho, um dia ele passou na frente de uma rua, uma igrejinha bem simplesinha. Hoje lá é uma igreja, coisa mais linda, não sei se o irmão já viu a igreja de São João do Ivaí, no Paraná. Uma igreja que tem um jardim muito grande na frente dela, parece até uma praça, assim, bem bonita. E é o próprio pátio da igreja. E naquele momento... ele passou na frente da igrejinha e estava cantando um hino. Aí o coração dele bateu muito forte. E o Senhor falou assim: essa daí, eis a igreja que tem a verdadeira doutrina. Eis a igreja da salvação. Aí ele foi para a igreja. Primeiro culto, congregou. No segundo, levou a mãe dele, que era aqui, falava que não era para chamar Zé de filho. E já pediu o batismo. No primeiro batismo, um ano que Deus tinha revelado a graça para ele, mas sem ele conhecer, batizou 11 da família dele. Uma igreja. O pai. E todos os irmãos, né? E a igreja inteira. Aí ele ficou um bom tempo lá. Deus colocou ele naquela época no Paraná, em 1960, 70. Não tinha cooperador de jogos, né? Tinha o auxiliar do cooperador. Naquela época era o auxiliar do cooperador. E ele passou uma parte lá de desemprego, veio embora para Cabreúva.
Nisso, minha mãe, alguns tios meus nasceu lá. Meu avô teve 18 filhos, meu avô. 18 filhos. Foi 9 casal. 9 homens e 9 mulheres. Então, ele teve vários filhos. E Deus fez várias promessas. Então, ele chegou aqui na cidade de Cabreúva. O nosso irmão ancião Hermelindo tinha um sítio aqui, tinha uma cubação, e ele pegava muitos irmãos para trabalhar. Fazia casa, dava casinha para morar. Já fazia comum com ele na Igreja do Bonfim e trabalhava para ele. Naquela época, meu avô estava dentro de uma empresa, vou dar uma resumida, e vários filhos, ele tinha filho até de 10 meses de diferença, e naquele momento, ele, dentro da empresa, o telefone tocou, né? Aí alguém ligou lá e falou assim: irmão Dagoberto, o seu filho acabou de falecer no hospital de Cabreúva, vem embora para casa, larga a empresa, vem ver sua esposa. E ele estava fazendo uma ronda, ele era vigilante da empresa, e avisaram ele. Mas o homem estava com uma crença tão grande no coração, ele disse que Deus já tinha mostrado que ia completar um milagre para mostrar para os vizinhos da rua dele que Deus estava na vida dele. E ele falou: não, eu não vou agora. Eu vou esperar terminar o meu horário de trabalho e depois vou. Até questionaram ele na hora, falaram: nossa, meu irmão, mas o seu filho está morto. Ele falou assim: não, mas não é para a morte, é para que o nome de Deus seja glorificado. Naquele momento ele saiu do emprego, faltava poucas horas, chegou na sua casa. Quando chegou na sua casa, a esposa triste, os outros 17 filhos todos tristes, e tudo na beirada da cama. Ele pegou no bracinho do menino gelado, virou para um lado, virou para o outro, e viu que ali não tinha mais vida. Mas ele falou: vamos orar. E caíram de joelho. E no que ele caíram de joelho, aquele que tinha 17, 18 filhos, mas com a perca de um, ficou triste, né? Igual o nosso Senhor Deus, quando um para de congregar, ou muitos falam: ah, pecou, errou, Deus não ama mais. Não, a alma de Deus se entristece. Ele ama todos. E naquele momento ele caiu de joelho em oração, e ele pediu uma confirmação, né? Falou: Senhor, eu sinto de fazer unção, mas eu creio que se for para ungir, Deus vai tomar a boca de alguns dos meus filhos. Naquele momento, quando ele estava com o joelho dobrado sobre a cama, um dos filhinhos dele, ele fez a oração, um dos filhinhos dele: papai, eu sinto de levar para unção. Aí ele levantou, pegou todos os seus filhos, a esposa, e foi para casa do Hermelindo. Aquele dia era um dia de culto que tinha na Igreja do Bonfim. Bonfim, uma igreja sempre com visita, né? E naquele dia tinha um ancião que estava visitando a Igreja do Bonfim. E aquele ancião, ele era de Portugal. E aquele ancião, ele estava na casa do Hermelindo, né? Depois do culto, eles fizeram uma janta. E naquele momento, toda a casa se alegrando, né? Hoje nós temos visita. Foi um culto glorioso. Daqui a pouco chega meu avô, batendo na porta da casa. Meu avô bateu na porta. Chegou o irmão Marcão, ele era menino naquela época, se não me engano, né? Meu avô fala que ele tinha 16 anos. Eu falei: paz Deus, irmão d'água, amém. Viu que todos estavam tristes ali. Aí meu avô contou pra ele: não entra. Entraram. Aí a casa, naquele momento que estava triste, que estava alegre, né? Todo com visita, um culto maravilhoso, Deus tinha feito tantas obras. Todos se entristeceram, porque uma mãe estava com o seu filho desfalecido no colo. E naquele momento, meu avô pediu a unção. O irmão Hermelindo falou, né, pro servo de Deus de Portugal. Falou assim: irmão de Portugal, eu vou abrir oração, eu faço a primeira e o irmão unge. O irmão está visitando, o irmão vai ungir. O irmão falou: tudo bem, meu irmão. E naquele momento, eles caíram de joelho, né, e caíram todos de joelho naquela sala, bastante pessoas. O servo de Deus, nosso irmão Hermelindo, fez a primeira oração, e naquele momento Deus tomava o ancião, falava: Senhor, nosso eterno Deus, hoje, diante de uma unção que Deus está preparando na terra, uma mãe chora, um pai chora, os irmãos choram, e todos nós aqui se entristecemos, porque uma criança está desfalecida e sem a vida no colo. Aí ele falava assim: Senhor, mas quando eu saí da cidade, do país de Portugal, naquele momento eu falei: muitos falam que o Brasil é o país do glória, é o país onde Deus opera o milagre. E eu vou para o Brasil, Senhor, mas eu te peço, em oração, antes de sair desse país, eu quero contemplar o milagre, Senhor. Naquele momento, na oração, ele com o menino no colo, ele fez a unção e ele falou assim: Senhor, se for dar trabalho para o pai, se for dar trabalho para a mãe, se for para ser um menino mau, né, que não sirva a Deus, seja feita a tua vontade, Senhor. Senhor, mas se for para ser um servo teu, Senhor, se for para congregar, se for para dar alegria para o teu pai, Senhor, se for para ser um músico dentro da congregação, que seja feita a tua vontade. Aí naquele momento ele pegou o menino no colo, saiu de joelho, irmão,
abriu os olhos, olhou para minha avó e saiu ajoelhado, se arrastando pelo chão de joelho. E ele falou assim: mãe, agradece a Deus pela obra que Deus fez. Naquele momento que ele falou aquilo lá, entregou o menino no colo da minha avó, o menino chorou no colo dela. Levantaram da oração, todos sentindo a presença de Deus, meu avô chorando. Toda a família sentindo a presença de Deus, aquela tristeza foi embora. A esposa do irmão Melindo também tinha filhos pequenos, falou: faz quanto tempo que o menino não mama? Aí minha avó falou assim: faz muito tempo, irmão, porque estava dentro do hospital tomando soro. Foi lá, fez uma mamadeira, colocou na boca do menino, o menino mamou. Hoje é um músico, toca bombardão na casa de Deus, faz comum com nós aqui no Parque Santo Antônio. E aonde eu vou, aonde eu tô para servir a Deus, glória a Deus. Contar essa obra, tá, uma obra muito gloriosa. Então, Deus, Meu Deus do céu. Santo Deus, que obra linda. Ele completa os milagres. São uma das que Deus fez na nossa vida. E muito feliz, irmão, participar aqui com a gente aqui da live. Né? Aí, tô para finalizar ela aqui, que eu vi que o pessoal tá cedo, né? Tá cedo, né? Aí, se um dos irmãos quiser finalizar com o hino. O Marquinhos, quer tocar algum hino? Vamos deixar pro irmão rindo do violão aí. O irmão quer falar alguma coisa, Marquinhos? O irmão tá quietinho. Tô só na comunhão, só alimentando aqui. Eu peguei minha parte também. Oh, santo Deus. É? É a primeira live que eu participo, irmão. Nunca participei de live assim, sabe? Ah, é? Essa é a primeira. Irmão, sempre acompanha assistindo, né? É, não. Sempre que eu vejo que o irmão tá fazendo a live, sempre eu tô acompanhando. Ah, sim. Mas é assim. Assim, a primeira. Mais uma coisa linda, hein? Eu, assim, para fazer live tem que ter tempo, né? Porque a gente não sabe por quanto tempo ela vai se estender, né? Eu não fazia muita live, né? Mas daí, tipo assim, você tinha, como diz, perdi a vergonha. Aí não era, o tempo chegou, né? Aí, Deus criou esse caminho, que de através de eu começar a tocar uns hinos. Sempre entra algum irmão contando obras, igual vocês entraram aí, né? Então, assim, a gente sabe como vai começar, que eu vou começar com algum hino, né? Mas não sabe nunca como vai terminar. Tem terminado sempre bem. Né? Teve um irmão, eu sempre falo dele nas lives. Né? Ele falou assim, deixando eu assistir a live, eu vi os irmãos chorando, né? Alguns dando glória. Assim, eu falei, nossa, mas exagero. Pra quem do nada você vê alguém no celular chorando, você acha que tá, isso tá acrescentando, né? Aí falou assim, e nós conversando aqui das coisas de Deus, aqui eu tô sentindo a presença de Deus, né? Agora eu sei o que os irmãos sentiam no meio da live, né? Então, quer dizer, por mais que é o celular, nós estamos numa live, mas a comunhão, né? A comunhão que nos une, né? Então, se assistir por assistir, vai ser só um vídeo. Mas se entrar na comunhão, assim como no culto online, se você assistir, é só um vídeo, né? Mas se você entrar na comunhão, né? Ligar a mente ao céu, Deus se faz presente, e é como se estivesse num culto. Né? Então, a diferencial é isso. Verdade. Pode ser por que meio for, mas a sua comunhão estando ligada, né? E as conversações sendo boa, como tem sido, né? Louvado seja Deus. Deus se faz presente. Eu senti a presença de Deus aqui no nosso meio, né? Desde o começo, né? E os irmãos, eu percebi também, senti uma alegria do céu nos envolveu, e é uma coisa que não tem como explicar, né? Tem como a gente falar, nossa, foi assim, assim. Então, Deus se fez presente e alegrou nosso coração mais uma vez, né, nessa noite. O mais importante de tudo, né? O nome de Deus sendo glorificado na nossa boca. Está escrito na palavra, né? Que onde tiver dois ou três ali reunidos, o Senhor está. Isso, né? Deus se faz presente e se fez, né? Mais uma vez, né? A gente vê por todos que comentaram alguma coisa aqui, né? Eu sempre tenho irmãos aqui nos comentários, eu percebo que eles ficam até o final, né? E depois eu ponho um vídeo no canal, o pessoal fala, eu acompanhei essa live. Foi muito boa, foi maravilhosa mesmo. Uhum. Né? E hoje com o violino aqui, santo Deus. Né?
Dá para tocar até o galo cantar, né? Se nós aguentasse. Tá bom? Então, é Eliabe, né? Mocente aí de um hino para finalizar a live aí pra gente. Se sentir de falar alguma coisa antes, fica à vontade também. Ou depois, durante. Não. Né? Esse hino, eu gosto muito de cantar ele. É um irmão aqui de Cabreúva. O nome dele é irmão Roberto Rodrigues. O cara serve de Deus e Deus dá lindas canções para ele, sabe? Canções guiadas por Deus mesmo. É, engrandecendo Deus, engrandecendo o nome de Deus, sendo sempre grato. E essa canção que ele fez aqui é linda. É um hino lindo. Eu vou cantar eles pro irmão. Uhum. Para todos aí, né? Escuta pro irmão ver Glória a Deus. Como que ela é linda. Quantas provas, quantas lutas na sua vida apareceu. Mas também quantas vitórias nas suas mãos o Senhor vos deu. Quando o crente está provado, lá no céu já foi selado de que Jesus não te esqueceu. E quando não há saída, ele envia os anjos teus. Pois um dia ele virá em nuvens de glória, e junto com os anjos cantaremos vitória. Cantaremos aquele hino que nunca foi cantado e que ninguém jamais conheceu. Herdarão todos fiéis o reino dos céus. Pois agora que restamos todos reunidos em perfeita comunhão em Jesus Cristo. E aquele que em oração o meu nome aclamar, pois Deus lhe ouvirá. E se todos juntos crermos, ele vos libertará. Seja liberto, minha irmã. Pois um dia ele virá em nuvens de glória. Imagine como esse dia será lindo. E junto com os anjos cantaremos vitória. Cantaremos aquele hino que nunca foi cantado e que ninguém jamais conheceu. Entrarão todos fiéis no reino dos céus. E darão todos fiéis o reino dos céus. Quando o crente está provado, lá no céu já foi selado de que Jesus não te esqueceu. Ele jamais vai te esquecer. Crermos, ele vos libertará. A gratidão ao nosso Deus deve ser sempre. Mesmo estando em prova, em angústia, lembraremos o hino 194. Vós, na verdade, chorareis, e vós, na verdade, lamentareis. O mundo se alegrará,
estareis. Mas o que faz nos achegarmos à semelhança de Deus é quando estamos todos juntos. E diante de uma canção, e diante de um testemunho, diante de um tocar de um instrumento, nos sentimos imortais. Ali sentimos que a presença de Deus sempre nos toca. Não temos medo da morte. Não temos medo de glorificar Deus. Então que no meio de uma pandemia, no meio de tudo que vem nos acontecer, lembramos que tudo isso é cumprimento da obra de Deus nas nossas vidas. Muitos temem, mas lembre que lá em Apocalipse está escrito nas cartas que vários selos serão abertos. E Jesus está voltando. E essa devia ser a alegria dos nossos corações. Vamos evangelizar, vamos cantar do servo de Deus. Chegar numa live gloriosa como essa. Que muitos, às vezes, até criticam. Mas Deus fala, não é querer se aparecer. É querer glorificar o nome do Senhor. E quantos hoje estão libertos diante do teu tocar, do teu falar e do teu cantar. E o encarregado de orquestra, servo de Deus, que muitas vezes se acha pequeno diante da presença de Deus. Mas hoje, diante dessa primeira live que tu participa, o Senhor te fala, haverá outras. Porque diante do seu tocar, Deus já libertou almas, Deus já mandou o inimigo embora. E diante hoje dessa live, o Senhor te fala, eu estou no teu ministério. Amém. Santo. Amém, irmão. Amém, irmão. Rapaz do céu. Glória a Deus. É, nem palavra assim para agradecer a Deus, porque a gente, da forma que a gente está vivendo, né, irmão? Tem tanta coisa acontecendo e tanta gente disperso. Não percebe o quanto Deus está querendo que a gente se achegue a Deus, né? E nesses momentos, e eu vejo pelos comentários, muita gente, hoje não aconteceu, mas sempre tem alguém falando que quer voltar a congregar, né? Gente que tem saudade de quando eu recitava, de quando eu cantava. E alguns irmãos, né? Parece que está invertendo, né? Quem estava sempre na igreja, agora está meio disperso. Quem estava afastado quer voltar. Isso. Tem saudade. É, o irmão, aquele hino da onda, irmão, é antigo, né? Não sabe ele? Manda a onda baixar? Acho que mas você lembra qual que é? Acho que eu lembro. Senhor, eu estou aqui. Esse. Acho que é esse, né? Te clamando na obra espiritual a ti. Lembro quantas vezes eu orei e cantando ao Mestre, o Pai Eterno Rei. Manda onda baixar, o meu dom boiar, eu preciso de ti, Senhor. Deus glorificar, eu preciso de ti, Senhor. É isso mesmo. É bonito esse hino, né? Então, tipo assim, né? Esse hino é lindo. Tem muita gente que tá parado, né? Tem muita gente que, às vezes, não, nem todos que estavam batizados, mas né, alguns que nunca, assim, ficou sem congregar, não quis, né? Seguiu o caminho, não batizou. Mas aconteceu essa pandemia, levaram aí um susto. Conheço vários, né? E querem voltar, né? Não vê a hora que abrir as igrejas para voltar a congregar. É porque tem a saudade, né? Esse é o grito da alma, né? A alma tá sentindo. E dá aquele desespero de ficar do lado de fora, né? E que nem eu digo, né? Muitos têm medo, né, de ficar lá de fora, e quem está dentro parece que está querendo dar os passos e sair para fora. Eu falo isso porque, irmãos, eu converso com diversos músicos, com todo mundo, né? Tem uma facilidade por causa
da página. Conversei com o irmão, ele pegou e falou assim para mim: Alexandre, você acredita que meu instrumento está guardado desde o último culto presencial? Irmão, eu falei para ele: puxa vida, eu não acredito no que eu estou ouvindo. Eu não acredito no que eu estou ouvindo. Você não toca para nada, né? Então quer dizer que você só é crente dentro das quatro paredes, né? Só é quando tem culto, você só é músico, é dentro da congregação, né? Você não sabe que se você tocar seu instrumento, o vizinho pode ser liberto, sua casa pode ser liberta, você pode ser liberto, né? E você fala isso. Ele falou: puxa vida, você tem razão. Eu queria ter esse mesmo ânimo que você tem. Todos nós podemos fazer isso aí. Só basta abrir o estojo e tocar, né? Aí depois ele se animou um pouco, sabe? E começou a pegar o instrumento. Falou que o instrumental tudo, como fala, meio que oxidado, né? E é assim, até o instrumento sentiu, não é verdade? Então, ó, tudo bem que agora tem pouca gente na live por causa do horário, né? Mas se alguém que está aí dos 32, 33 está seguindo, tem seu instrumento parado, saiba disso, né? O vizinho seu está precisando também. Porque, ó, nessa pandemia não é só crente que está sofrendo, né? Só nós estamos em desespero. Tem muitos vizinhos que perderam, né, entes queridos, estão angustiados, precisando ouvir um som do instrumento. É para desviar um pouco a mente. Eles também têm uma alma. Na verdade, às vezes depende de você, né? Pegar seu instrumento e tocar. E fica em cima do guarda-roupa. Se esse for o problema aqui, e meus vizinhos não têm. Aqui, ó, a minha filha toca, né? O órgão, meu filho, eu, que é instrumentos direto, né? Não somos melhor do que ninguém. Só que a gente tem o prazer de servir a Deus, que não é para nós. É que o meu irmão falou, não é uma exibição, né? Deus é digno de toda honra, todo louvor quando nós ingressamos na música, nós fizemos um propósito com Deus, né? Nós iríamos tocar para Deus. Né? Agora chegou na hora que mais precisa, né? Dentro das nossas casas, né? Eu não sei se os irmãos lembram, quando começou a pandemia, fechou as igrejas, os músicos comunicaram, né? Vários em redes sociais, para no dia do no horário do culto, todos tocaram 232. Chegou aí, Cabreúva, não? É, no Chegou. horário do culto, Pegou o os horário músicos saíram certinho. para fora, abrir Abri as janela e tocar o janelas. 232. Não, foi impressionante, né? Muitos músicos fizeram isso aí. Eu recebi alguns vídeos, né? Eu também toquei, né? Aí eu toquei e assim, alguém acabou gravando. Mas não toquei porque alguém ia gravar. Não, vou tocar, né? Os músicos marcaram, vou tocar. Alguns acharam que era besteira isso aí, né? Mas teve muito resultado isso aí. Teve muitos irmãos que agradeceu porque teve uma libertação por ouvir o som do instrumento. E olha quanto tempo já se passou. Passou um ano, né? Passou um ano e pouco aí e nós ainda estamos ainda nisso, né? Mantemos firme, né? Então, os músicos, peguem seu instrumento, organiza, toque, toque, toque sem dó, né? Toque sem moderação, que todos precisam de ouvir o som de um instrumento. Até quem não entende, né? Mas como a música é uma coisa do céu, não pode não entender as letras, né? Mas a melodia vai tocar a alma de alguém. Aí você falou, muitos entraram na congregação e foram convertidos através de um hino, né? Através de um som da orquestra ou pelas palavras, mas que foi através dos hinos, foi, né? Então é Certeza. muito bom isso aí. Foi que eu senti de passar essa parte aí. Eu quero agradecer ao irmão Marquinhos, do táxi, né? Se o seu táxi vier para cá, eu vou pedir carona. Maior prazer, hein? Eu sempre vou pra São Paulo, mas só bate e volta, assim, né? Mas Aqui é bom muito bem demais, né? preparado. Tá bom. E Deus assim abençoe, que Marquinhos. É a primeira Deus live do preparar táxi. também, vem para cá visitar nós aqui. Vou sim, né? Prazer enorme receber os irmãos aqui. Irmão de Eu Cabreúva. creio que passando essa pandemia, acho que Deus vai escancarar assim a nossa, Oh,
nossa vontade, né? Porque, que nem eu sempre falo nas lives, né? Quando não tinha pandemia, muito de nós, né? Fala assim, só congregava no dia que era culto da comum, ou se ia no meio da semana, não ia no sábado, ou se ia no sábado, não ia no domingo. Alguém chamava para ir congregar em determinado lugar. Ah, não vou lá não, porque lá é muito abafado, não tem nem ar-condicionado. Esse dia eu contei um testemunho de uma igreja que é embaixo da árvore. Não sei se acompanhou essa live, né? Então, assim, nós colocamos muito limite, né, para servir a Deus. E hoje nós vemos que nós fomos, deixa eu ver qual a palavra certa, fomos ignorantes, né? Ignorantes. Hoje nós precisamos, né? Quem se abasteceu, né, hoje está em paz, né? Está em paz, assim, nessa parte de congreguei, né, fiz minha parte, congreguei bastante. Se Deus vier me recolher, minha parte eu fiz, né? Agora muitas, puxa vida, né? Meu Deus, me perdoa, assim, dá mais uma chance. É a realidade, né? Nós somos frágeis, né? Mas que Deus dê a oportunidade de todos se restaurar. Que nós queremos uma coisa: todos entrar no céu juntos. Na verdade. Certeza. Com certeza. Eliab, quer falar alguma coisa? Deus abençoe, estou contente. Deus abençoe a igreja Amém, mesmo. amém. Servo de Deus também. E quando Deus preparar, vem aqui Opa, eu vou sim, eu fazer tô esse devendo, encontro comigo. rapaz. Você vê sempre o Saulo? É. Saulinho do Tuba? Veja, Saulinho mora na rua. Eu, tipo assim, eu moro na rua Fernando Nunes, a próxima rua é a rua da casa dele. Vai estar aqui, eu estou 300 metros do Saulo. Esse dia ele participou de uma live aqui, mas não entrando, Saulinho. né? Nos comentários, ficou conversando aqui. Eu não lembro quem, qual foi. Você Eu estava? tava. Eu Você acompanhou? vi Ah, todas. sim. Quietinho, né? Ele acompanhou, ficou até o final Sim. aí, rapaz, fiquei contente. É, tava um casal aqui, eu não sei se é o Nelson. Samuel. Talvez ele é a esposa. É o Samuel e a Isso, foi Thalita, isso né? mesmo. É, eles moram na mesma A rua, todos Thalita e o quatro. Samuel participaram. É, eles... É a parte de cima aqui, ela é filha do cooperador aqui da Ah, sim. igreja. Nossa, foi muito bom a presença deles aqui. Foi o dia que a live estourou 4 horas de live. É? Nossa, que bênção. Eu Eu tava assim, eu tava nem percebi, a gente participando. nem viu a hora passando. Eu olhei assim, aí onde fica o número em cima, ficou azul. Ficou azul Sim. e tava lá, faltando 20, 19, 18 para encerrar a live. Irmãos, a live tá acabando aqui, tá Opa. esgotando o tempo. Nem sabia que era que tinha dado, tava dando 4 horas e que era o limite. Antes era uma hora, Isso agora é. foi para Eu nem quatro. sabia. Então, Eu também não. Não daí sabia. ela finalizou aí com o irmão. Nossa, foi muito bom. Tá bom? Então Deus abençoe o irmão, os irmãos aí que acompanharam até o final, né? Me ajudaram nessa live aí. A irmandade que se manifestou, né, no, nos comentários aí. Muita saudação. Amém a todas as saudações. Que Deus abençoe. Tenha uma noite de paz. Né, que amanhã possa ser um dia diferente para todos nós. Né? Então, Deus abençoe a todos e a paz de Deus. Amém, meu irmão. Deus abençoe. Amém. Ora por Paz de nós Deus a aí. todos. Deus Amém. abençoe. Faz o mesmo. Sauda em casa. Por Será nós aí. saudável. Amém. Paz de Deus. Abençoe. Amém.